Já tá, já tá aqui. Na live? Tá. Beleza. Boa noite, pessoal. Tudo bem? Primeiramente, queria agradecer a presença de todos no nosso 17º encontro. Agradecer a Arquivei por mais uma vez estar apoiando a gente, né? Com essa super infraestrutura, o COF que a gente vai ter no final. Vou falar um pouquinho, eu tô um pouquinho enrolada hoje, tá, gente? Tô um pouco ansiosa com quem viu aí as mensagens que eu mandei nos grupos, já tá sabendo um pouquinho, mas eu tô um pouquinho ansiosa com a notícia que eu vou dar oficialmente daqui a pouco. Então vocês me perdoem, às vezes de estar... Bom, nós aqui do Sanka Data Science já realizamos 16 eventos gratuitos, né? Então, para quem não conhece o nosso grupo ainda, um workshop e temos aí mais de 56 vídeos gravados de todos os eventos que foram realizados, está tudo lá no nosso canal do YouTube. Pode passar. Aqui a gente tem onde vocês conseguem nos encontrar nas redes sociais, então, nosso canal do YouTube, o nosso grupo no Telegram, o Drive, que é onde a gente disponibiliza os materiais das palestras que são dadas, e o LinkedIn, que a gente está sempre colocando também, divulgando quando tem evento e tal. O grupo do Telegram, a gente sempre coloca o link do evento, inscrição e tal. LinkedIn nem sempre, mas enfim. Estou vendo que tem o pessoal lendo o QR Code. Pode passar? Ok. Pode passar. E quem somos nós, né? Os organizadores hoje do Data Science Sanka são a Amanda, que está aqui, que é cientista de dados na Serasa Experian. O Mini, Marcelo Mini, Miki. Enfim, para quem conhece por Marcelo Mini, Miki, que é cientista de dados na CCR. E eu, que sou especialista, cientista de dados na Serasa Experian também. E eu vou, na verdade, fazer uma pausinha aqui hoje, vou tomar aí alguns minutinhos do nosso evento, porque por alguns motivos pessoais, né, que não vem ao caso, eu cheguei à conclusão de que meu ciclo dentro do Data Science Sanka... chegou ao fim. Foi um projeto que eu comecei em 2015 e que me abriu muitas portas. Foi muito importante para mim. Eu agradeço a cada um de vocês, para quem estiver assistindo, para quem já participou de qualquer um dos eventos. Agradeço por terem possibilitado tornar isso possível. É um projeto que já dura aí 8 anos e que tem crescido, né, cada vez mais. Então, hoje é o meu último evento aqui enquanto organizadora. A partir dos próximos, continuarei aqui, mas aí do lado de vocês. E é isso, só queria realmente agradecer ao Miki aí pela parceria de todos os anos, a Amanda, que aceitou o convite recente para entrar na organização. E eu vou falar uma coisa aqui que, com certeza, as pessoas que eu vou citar não estão ouvindo nesse momento, mas, quem sabe, eu tenho a oportunidade de passar num outro momento. É só para contar rapidamente um pouquinho da história, tá, desse projeto. Quando eu comecei a trabalhar com Data Science, e aí, né, brincando um pouquinho, quando tudo era mato, o meu primeiro emprego foi numa empresa cuja sede era em Florianópolis. E o escritório que eu trabalhava lá era em Porto Alegre. E quando eu fui para lá, que eu conheci mais essa cultura de passar o conhecimento, sabe? Em grupos e ter esses encontros. E foi o meu líder lá, o professor Marcelo Pias, que, se tudo der certo, eu vou conseguir enviar essa gravação para ele. Ao vivo, eu nem pensei em como eu iria mandar. Vou ver se eu encontro ele nas redes sociais. Foi ele, principalmente, que me incentivou a criar o grupo daqui de São Carlos, né? E, na época, eu criei o grupo na plataforma Meetup. A gente chegou a ter mais de 900 membros inscritos lá.
E aí, num determinado momento, o Nick me puxou lá na plataforma e falou: vamos começar a organizar. Falei: legal, vamos tocar esses eventos. E aí, então, desde 2017 que a gente vem fazendo esses eventos gratuitos para a comunidade. E já aconteceu muita coisa, né? Se vocês entrarem aí no YouTube, no LinkedIn, no Facebook, vocês vão ver fotos, vídeos, já saímos em jornal, já tivemos fotógrafo profissional, já tem muita coisa, né? Então, acho que a principal mensagem é essa, pessoal. Eu queria realmente agradecer a vocês, agradecer ao Mick, agradecer a Amanda, agradecer ao Marcelo, que se tudo der certo vou conseguir passar para ele. E agora, então, eu passo oficialmente para a Amanda aqui e muito obrigada. Bom, pessoal, primeiro eu agradecer por essas lindas palavras e vamos dar continuidade. Então, aqui está a nossa agenda de hoje, né? Temos às 7h30 a abertura, às 7h40, que vai o que está sendo feito agora, que é para dar umas boas-vindas a todo mundo. Agradeço a presença de todos aqui hoje. A primeira palestra vai ser com o Pedro Paro, com Ciência de Dados para viabilizar uma nova economia orientada aos stakeholders. O Pedro, ele é CEO da Humanizados. E a segunda palestra, que é com o Rodrigo Toledo, é Data Drift, detecção de mudança de conceito em stream de dados. E ele é Tech Lead da Data Science na RD. Em 9h35 a gente vai ter algumas considerações finais e às 9h40 nós temos um coffee. Bom, então, para a nossa primeira palestra, eu quero convidar o Pedro para uma salva de palmas, pessoal. Isso, boa. Tranquilo, foi aqui, tranquilo. Vai ter que ser como os mais fazem. Tranquilo, tranquilo. Bom, pessoal, boa noite. Funciona assim? Vocês preferem assim ou funciona assim? Ah, então tá. Então vai assim. Então vai assim. Tá bom. Tá bom, obrigado. Bom, pessoal, boa noite. É prazer ficar aqui também. Tá funcionando? Tá. Tem câmera filmando? Como tá? Aqui, tá, aqui funciona bem? Câmera, mas está pegando essa parte toda aqui. Ah, então beleza. Tá bom. Bom, pessoal, boa noite. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigado pela disponibilidade de tempo e agenda de vocês. Mick, pelo convite. Prazer estar aqui com vocês. A Humanizadas é uma startup de inteligência de dados para uma nova economia. O que é essa nova economia? É uma nova economia orientada aos stakeholders, às partes interessadas no sucesso dos negócios das organizações. A Humanizadas está intimamente conectada com o meu projeto de doutorado aqui na USP, aqui na ESC, no Departamento de Produção. Terminei o doutorado faz 2 semanas e foi um alívio, um peso das costas, saiu das costas para poder agora poder focar só na Humanizadas. Eu vou contar um pouquinho para vocês a trajetória, os insights, os aprendizados que a gente teve na Humanizadas. Até esse momento, a pesquisa dentro da USP começou em 2017. Inclusive nessa amanhã inclusive faz 6 anos que a gente começou a pesquisa dentro da USP e faz 3 anos desses 6 anos a gente teve 3 anos de pesquisa e 3 anos de spin-off do grupo de pesquisa aqui da USP tendo Humanizados como uma startup. Nesses 3 anos a gente conduziu 2 rodadas de investimento pré-seed para a validação de produtos e agora a gente está desenhando uma próxima rodada de investimento seed mirando na sequência um Series A, tá? O que a gente está fazendo na Humanizadas é algo único a nível global. A intenção é validar o modelo de negócio, validar produtos aqui no Brasil, para depois levar para outros países. Antes de começar a palestra, gostaria de trazer essa metáfora do Anaximandro. O Anaximandro foi o primeiro filósofo que ele desafiou o pensamento linear de mundo. Ele é um filósofo pré-socrático, 600 anos antes de Cristo. Antes do Anaximandro, a gente pensava, nós, humanidade, a gente pensava que existia céu e terra.
não, a gente não falava ainda da Terra ser redonda, helicoidal, mas a gente falava que existia céu e terra, como se existisse uma visão apenas linear de mundo. O Anaximandro foi a primeira pessoa que falou que não existe apenas céu e terra. Tem ar para os lados. Ele não defendeu que a Terra era redonda, mas ele defendeu que existia ar nos lados da Terra. Eu acho interessante olhar para trás, olhar para esse conceito, como vem uma pessoa e quebra o raciocínio, quebra o pensamento. E a partir desse novo pensamento, desse novo paradigma, a gente começa a construir outras teorias em cima dessa quebra de paradigma que a gente tem. Tá? Por que eu falo isso? Porque que até então, o pensamento de negócio é como se fazer negócio, business as usual, fosse apenas gerar lucro, apenas receita, como se fosse apenas isso. A Humanizadas bateu, a gente atingiu o break-even no ano passado. Ter lucro é excelente, é ótimo ter lucro. É muito bom poder ter lucro no final do ano. O meu questionamento é, será que é só isso nos negócios? Será que é só fazer negócio e ter lucro? Não tem nada além disso. Tá? Repara, eu não estou falando que lucro não é importante, eu estou questionando se não é só isso. Hoje, o que a gente percebe, aqui no Brasil, nos últimos 3 anos, a gente trabalhou na Humanizadas com mais de 550 empresas no país, empresas de pequeno, médio e grande porte. Cigalei já foi avaliada pela Humanizadas. Natura, Magalu, ClearSale, Fazenda da Toca, Banco Sofisa, Banco BV, várias organizações de pequeno, médio e grande porte. A Reserva de Modas. A Reserva faz acompanhamento com a gente há 4 anos. Depois de avaliar mais de 550 empresas no Brasil e mais de 250 empresas internacionais, Disney, Whole Foods, Starbucks, Southwest Airlines e outras, a gente pode afirmar que, hoje, as empresas são pioneiras, estão liderando seus setores, elas geram valor para todos os seus stakeholders. Hoje, as empresas que são referências nesse momento, a Raia Doga Brasil a gente não avaliou ainda, tá? Vocês a gente não fez a avaliação, seria uma honra poder trabalhar com vocês. Hoje, as empresas estão liderando seu setor, a gente pode afirmar que elas estão gerando valor para os seus investidores, para os seus clientes, para os seus fornecedores, para os seus colaboradores, para a sociedade e para o meio ambiente de maneira geral. Todos os stakes. Quem são os stakes? São as partes interessadas no sucesso do negócio. Então, hoje, as empresas são pioneiras, são referências nos seus mercados, são empresas que geram retorno positivo para todos os seus stakeholders. O que a gente está trabalhando na Humanizadas? A gente trabalha com a geração de valor para todos os seus stakeholders das empresas. Então, a gente trabalha com dados de fornecedores, de clientes, de investidores, de meio ambiente, de sociedade e colaboradores. Então, quando a gente faz a avaliação de uma empresa, a gente está avaliando aquela empresa na visão, na percepção dos seus múltiplos stakeholders. Exemplo, Banco BV. Banco BV aprofundou com a gente a visão dos clientes. A gente segmentou os clientes do Banco BV para identificar o que fatores fazem com que os clientes promovam ou não promovam o Banco BV. Reserva. A gente aprofundou na visão dos colaboradores da Reserva. Olhando para as várias unidades de negócio, da Reserva, os vários departamentos, quais são os comentários, o que os colaboradores estão citando sobre a Reserva, de 100, 180 temas que os colaboradores estão citando, quais são os 3, 4, 5 temas mais críticos que a Reserva tem que trabalhar para melhorar a experiência do seu colaborador, ou para melhorar o bem-estar, ou para trabalhar a diversidade. Tem empresa que já fez trabalho na Humanizadas, não só com os colaboradores, mas envolvendo as próprias famílias. Eu quero ouvir a família do colaborador para trabalhar a experiência do colaborador para que tenha uma melhor experiência para a família dessa pessoa. Então, a gente está trabalhando hoje com dados numa visão de múltiplos stakeholders, olhando essa visão sistêmica sobre os negócios. Hoje, a gente tem, em termos de tecnologia, a gente tem uma plataforma de análise de dados, que é basicamente um SurveyMonkey. A gente tem automatização de dados quantitativos. A gente não tem ainda automatização e geração de dados qualitativos. Nos últimos 3 anos, a gente tem mais de 300 mil comentários já classificados sobre múltiplos stakeholders das empresas. Nesse momento, o nosso próximo foco é o desenvolvimento de uma plataforma de inteligência artificial. Na verdade, o que a gente quer desenvolver é uma suite de inteligência artificial para trazer essa visão para as empresas. IA para a empresa poder identificar o que o cliente precisa, o que o fornecedor precisa, o que o colaborador precisa, e nessa visão de múltiplos stakeholders, identificar prioridades. Não tem empresa perfeita. Todas as empresas têm pontos de desenvolvimento, têm pontos de melhoria. Quando a gente traz dados nessa visão sistêmica de múltiplos stakeholders, a gente ajuda as empresas a trazerem prioridades. Quem eu devo priorizar nesse momento? Os colaboradores ou os fornecedores? Qual a relação está mais crítica?
E dentro daquela relação, quais são os fatores que de sucesso que eu tenho que trabalhar para melhorar com aquela experiência. Tá? É, se eu perguntar para vocês, né, a gente está agora à noite, né, faz sentido tomar um vinho? Né? Provavelmente todo mundo vai gostar de degustar um bom vinho agora. Né? Mas se eu falar para vocês que esse vinho foi produzido com trabalho análogo à escravidão, faz sentido tomar um vinho que utilizou trabalho escravo, trabalho análogo à escravidão na sua produção? Não faz sentido. Não faz sentido para mim degustar um vinho que utilizou trabalho análogo à escravidão. E embora a gente esteja no século XXI, ainda no século XXI existem muitos casos no Brasil de trabalho análogo à escravidão. Em pleno século XXI existe trabalho análogo à escravidão no Brasil como um todo. Por que eu falo isso? Quando a gente vai fazer a avaliação da empresa, a gente tem que avaliar não apenas quem está se relacionando diretamente com a empresa, mas quais são os impactos e as externalidades que aquela empresa tem na sua cadeia de valor. Okay? Então, a avaliação da Humanizada é uma avaliação sistêmica, olhando o colaborador, o cliente, o parceiro, os impactos e as externalidades que a empresa teve nos últimos 10 anos aqui no país. O que a gente acredita, o que a gente está defendendo, é que um negócio é negar o ócio. E fazer negócio só tem sentido se tiver um propósito e gerar valor para todos os stakeholders. Se uma empresa não gera valor para todos os stakeholders, não faz sentido. Não faz sentido comprar produtos e serviços dessa empresa, não faz sentido trabalhar nessa empresa, não faz sentido investir nessa empresa. Tá? Tem um conceito que é licença para operar. Toda empresa tem uma licença social para operar, que vai além da razão social. A licença social de uma empresa operar, nós como clientes, quando a gente compra produtos da empresa A ou da empresa B, a gente está dando uma licença para aquela empresa opere. Se os clientes, os consumidores não compram produto ou serviço, não tem por que a empresa existir. Se eu não tenho investidores investindo numa empresa de capital aberto, não tem por que aquela empresa existir. Então nós, enquanto stakeholders, nós temos licença para que as empresas possam operar. Hoje, as organizações, tudo isso que eu estou falando para vocês, demanda uma evolução de níveis de maturidade, uma quebra de paradigma na maneira como a gente lidera e gerencia pessoas nas organizações. Toda a metodologia da Humanizada está orientada para níveis de consciência ou níveis de maturidade, para essa evolução de maturidade das próprias organizações. Qual que é a nossa teoria de mudança? Se a gente tiver líderes e pessoas melhores tomando decisões mais conscientes nos seus negócios, nós vamos ter organizações mais conscientes. Organizações mais conscientes, operando um nível de maturidade mais elevado, geram maior valor para a sociedade e para o planeta. Então a gente está levantando dados e trabalhando a correlação entre o desenvolvimento de pessoas, de lideranças, o impacto na organização, o impacto na sociedade e no planeta não humanizado. Aqui um pouquinho da trajetória, tá? Basicamente, a pesquisa ela começa em 2017, aqui na USP. Amanhã realmente, a gente vai fazer 6 anos desde que foi aprovada uma bolsa de iniciação científica para iniciar essa pesquisa aqui na Humanizada, aqui na USP. E boa parte do racional, da teoria, vem do trabalho do professor Raj Sisodia, que em 2006 ele fez um estudo nos Estados Unidos chamado Firms of Endearment. O livro aqui no Brasil foi traduzido como Empresas Humanizadas, por isso que a gente dá o nome de Empresas Humanizadas aqui no país. Tá? Lá nos Estados Unidos, o Raj trabalhou com empresas como Disney, Starbucks, Southwest Airlines e diversas outras. Tá? Meu doutorado é uma coletânea de artigos. Em todos os artigos, o professor Raj Sisodia é um dos coautores, hoje ele trabalha, é um dos mentores do nosso trabalho aqui na Humanizadas. A empresa foi fundada em 2020, no meio da pandemia. Uma história que eu acho interessante trazer para vocês. Em 2017, a gente estava tendo Operação Lava Jato. Vocês lembram disso? Um dos motivadores para iniciar a pesquisa foi a Lava Jato. A pergunta inicial que a gente tinha de pesquisa é: será que tem empresas mais éticas, mais humanas, mais conscientes, mais sustentáveis operando aqui no Brasil? Eu queria poder falar sobre essas empresas. Então, para fazer esse contraponto com a Lava Jato, a gente começou a pesquisa. Em 2020... pandemia. Em 2020, a gente faz uma primeira rodada de investimento na Humanizadas. E aí eu lembro, os investidores perguntaram aqui, falou: Pedro, será que é o momento da gente investir na empresa? Porque está vindo uma pandemia, a gente não sabe quanto tempo vai levar. E aí eu contei a história para os investidores, falei: olha, na crise da Lava Jato, a gente começou uma pesquisa, na crise da pandemia, a gente vai fazer um investimento. Vocês estão comigo ou não estão comigo? E todo mundo acabou fazendo esse investimento. Então, no meio da pandemia, a gente inicia a spin-off e até agora a gente fez 2 rodadas de investimento. Hoje, a gente está desenhando a 3ª rodada de investimento da Humanizadas. A metodologia, a avaliação, ela é orientada para um rating.
O que é o rating da humanizada? São estágios de maturidade das organizações. São 11 níveis de classificação das empresas, que vão do E até o AAA. 11 níveis evolutivos. A gente pode afirmar que se uma empresa está operando nos ratings mais baixos, aqui tem maior risco de corrupção, tem maior risco de crimes ambientais, tem maior risco de burnout, a satisfação do cliente é pior, o retorno para o investidor é pior. Quando uma empresa começa a operar nos ratings mais elevados, aqui a gente tem melhor índice de bem-estar, melhor satisfação do cliente, inclusive melhor ROI para os investidores, melhor impacto ambiental, tem uma evolução de maturidade da organização. Eu gosto de dizer que é uma jornada que vai de um ciclo vicioso do século passado, de relações ganha-perde, para um ciclo de retorno positivo para todos os stakeholders, para um nível de maturidade de gestão e de liderança muito superior. Aqui alguns dados, tá? Eu já citei para vocês, nos últimos 3 anos, a gente trabalhou com 550 empresas aqui no Brasil, a gente fez avaliação para 250 empresas internacionais, num projeto com o GVC Gaesco, que é um fundo de investimento europeu. A gente tem mais de 200, a população que já foi consultada pela Humanizadas, das empresas, uma população de mais de 200 milhões de stakeholders, e essas empresas faturam mais de 13 bilhões de dólares, que já foram avaliadas. Tem um grande ponto cego nos negócios, nas organizações. A maioria das empresas, a maioria das lideranças quer melhorar seus resultados. Eu quero melhorar meu EBITDA, minha margem, meu lucro. Eu quero melhorar a satisfação do cliente, a satisfação do colaborador. Eu quero atingir algum resultado. Algumas empresas começam a olhar não apenas para o resultado, mas para o seu processo, para suas práticas, que é o como eu gero esses resultados. Agora, são raros os exemplos de empresas que olham para pessoas e para os stakeholders. O que a gente percebeu aqui? Que a qualidade das relações das empresas, a qualidade das pessoas, da liderança, a qualidade da cultura daquela empresa, influencia na qualidade dos processos, influencia na qualidade dos resultados. Então, quando a gente está fazendo uma avaliação de uma empresa, a gente está trabalhando com resultados, práticas e pessoas. Eu gosto de dizer que a nossa metodologia é uma metodologia I2Z. É uma metodologia integral, a gente está olhando para as organizações na sua integralidade. É uma metodologia integrada, que a gente está integrando várias metodologias e várias perspectivas de múltiplos stakeholders. E uma metodologia evolutiva, está acompanhando a evolução das organizações ao longo do tempo. Quando eu falo integral, integrada e evolutiva, do ponto de vista de dados, isso traz uma complexidade enorme, tanto de coleta, quanto de processamento e quanto de visualização de dados. Tá? Outro ponto importante, que aqui envolvendo o tipo de dados que a gente trabalha na Humanizadas, é como a gente faz a avaliação das empresas. Tá? Basicamente, a abordagem tradicional de mercado, eu gosto de falar que é uma abordagem de dados em silos, dados isolados. O que significa isso? Existem alguns dos nossos concorrentes trabalham com dados públicos. Aqui o nosso concorrente são agências de ratings ESG. Agências de ratings ESG, que é um dos nossos concorrentes, basicamente, quando vai fazer a avaliação da Natura, do Carrefour ou de outras empresas, está trabalhando com os dados públicos que estão disponíveis sobre as empresas. Existem outras empresas no mercado que fazem surveys que eu chamo de mono-stakeholders. Great Place to Work, GPTW, faz survey com o colaborador. HappyTrack faz survey com o cliente. Tem várias empresas fazendo surveys com cada stakeholder. Não tem ninguém fazendo surveys de uma maneira integrada com todos os stakes. Existem outras empresas, outros concorrentes nossos, que fazem avaliações de práticas ESG e auditorias. Sistema B, Instituto Ethos. Hoje a gente tem concorrentes nesses 3 eixos. E cada um deles está trabalhando com os dados isolados, em visões em silos. O que a gente faz na Humanizadas, e aí traz um grau de complexidade maior em termos de dados, em termos de tecnologia, é uma abordagem integrada. Então, para avaliar uma empresa, além de trabalhar a visão de cada stakeholder, de cada stake, além de olhar resultado, prática, e a qualidade das pessoas, que são questões mais intangíveis de negócio, nós levantamos dados. A coleta de dados é feita via surveys de múltiplos stakeholders. Nós temos coleta de dados públicos, redes sociais, Google, fontes de notícia. E nós também temos levantamento de desempenho e práticas do negócio. Hoje nós não temos APIs, mas a intenção no futuro é ter as APIs e ter o levantamento via gestores das organizações. Então a gente faz esse cruzamento de dados. De novo, isso traz uma complexidade de coleta, de processamento e visualização de dados. Nossa intenção é trazer dados, é levantar e coletar dados para ajudar as empresas no processo de sense-making. Só faz sentido aquilo que é sentido. Então, a gente ajuda a levantar dados para que as empresas possam sentir o que está acontecendo,
para transformar a informação, fazer o processo de mini-making, para ter significado aquilo que, que a gente está observando, para depois tomar uma decisão. Vou mostrar alguns cases, alguns exemplos para vocês disso. Ah, aqui algumas empresas que já fizeram trabalhos com a gente, tá? Então, Arezzo, Banco BV, a Leão do Mate Leão, Reserva, Nelway. Acho que é um ponto legal de contar para vocês. Tem um colégio no interior de Minas Gerais, que é o Apogeu, fazendo avaliação de stakeholders todos os anos com humanizadas. A estratégia do colégio é ser melhor para os seus stakeholders. Eles ouvem os alunos, os pais, a sociedade, a comunidade. Um colégio no interior de Minas Gerais quer ser melhor para a sociedade. Eu acho isso muito bonito, tá? Tem aqui Special Dog, Magalu, Mercury, Zodiac, Elo 7, Copastor e diversas outras. Grupo Jaco também, que é bastante famoso. O que a gente percebeu nesse trabalho, tá? As empresas que estão operando nível de maturidade mais elevado, o que isso significa? Isso significa maior retorno econômico para os seus investidores, 615% superior a B3. Os colaboradores são mais felizes quando uma empresa evolui o seu nível de maturidade, que eu mostrei para vocês. Isso significa colaboradores mais felizes, maior capacidade de inovação, a liderança fica mais otimista com relação ao futuro do negócio, melhor impacto em questões ambientais, sociais e governança, e consumidores mais satisfeitos. Aqui eu estou comparando as empresas com as melhores performances humanizadas versus a média do mercado brasileiro. Um case que eu acho interessante trazer para vocês é o GVC Gaesco. É um gestor de ativos europeu, situado em Barcelona. Eu fiquei as últimas 2 semanas visitando eles lá, e participando de alguns congressos na Europa. Eles procuraram a gente aqui no Brasil, aqui em São Carlos. Eles procuraram a gente aqui em São Carlos, falando o seguinte, falando, Pedro, a gente não está sentindo confiança nas avaliações de ESG. Eles investem em empresas globais. Eles monitoram mais de 15 mil empresas globais, e as avaliações de ESG não estão trazendo confiabilidade para a gente, para guiar as decisões de investimento mais consciente. Então, a gente fez um projeto com eles, um primeiro projeto piloto de avaliação de 70 empresas. Todos os dados que a gente avaliou foram auditados pelo banco. Eles aprovaram o projeto piloto com a gente, e a gente avançou para um segundo projeto para avaliar 270 empresas globais. Tem aqui Disney, Whole Foods, Disney, Starbucks, BMW, McDonald's, Nike, Microsoft. Eles passaram as empresas que a gente queria uma avaliação, a gente avaliou, e devolveu a informação para eles de como essas empresas estavam. Dessa seleção, a gente selecionou 25 empresas de referência. São as 25 empresas melhores. Agora, em setembro, eles vão lançar um fundo de investimento europeu baseado em seleções da Humanizadas aqui em São Carlos. Tá? Aqui, só vou mostrar um dado para vocês que veio desse projeto. Aqui nós temos a Humanizadas, a Sustainalytics, ISS, MSI e o Refinitiv. Essas 4 são nossos principais 4 concorrentes. São as 4 maiores agências de ratings ESG globais. Todas elas valuation de bilhões, todas elas têm mais de 30 anos de idade. Se eu perguntar para vocês quantos artigos científicos peer review já foram publicados por essas 4 agências, sabe quantos? 0. Elas nunca publicaram nenhum artigo comprovando e atestando a validade das suas metodologias. Tá? O que a gente fez um projeto? Esse aqui é do projeto piloto, tá? Tem 72 empresas globais. Esse aqui é o R, tá? Da análise estatística de correlação. Tá? Basicamente uma análise de correlação. Eu coloquei em porcentagem aqui para facilitar a explicação, para ficar mais didático, tá? Mas basicamente é o R. O que acontece? Quando a gente olha o ROI, retorno para o investidor em 5 anos, Humanizadas tem uma relação de 27% com o ROI. Ou seja, na nossa avaliação, quando uma empresa evolui na nossa avaliação, ela tende a evoluir o ROI. No mercado, o nosso concorrente melhor é a Sustainalytics, 19%. A Refinitiv, menos 8%. O que significa isso? Quando sobe a avaliação da Refinitiv, cai o ROI para o investidor. Ou seja, a metodologia não está capturando a informação de ROI para o investidor em 5 anos. Tá? Isso nunca foi publicado no mercado. Tá? A primeira vez que está sendo publicado no mercado para a gente. Mulheres na liderança. Lembra, é uma avaliação de sustentabilidade, uma avaliação de ESG. Deve ter relação com mulher na liderança das empresas. Humanizadas, 42%. Quando sobe a avaliação da humanizada de uma empresa, tende a ter mais mulher na liderança. O inverso também é verdadeiro, tá? Quanto maior a porcentagem de mulheres na liderança da empresa, melhor tende a ser a avaliação da humanizadas. É uma correlação, não é causa e efeito. No mercado, a melhor Sustainalytics, 25%. Quase a metade de diferença. MSI. Um CEO de uma das empresas da B3 me falou que o seguinte, falou, Pedro, no Brasil, o dia que a B3 mais movimenta é o dia que a MSCI atualiza os seus ratings. Quando a MSCI atualiza os ratings das empresas aqui no Brasil, os fundos de investimento mudam seus portfólios.
E aí tem a maior movimentação no Brasil, na B3, é o dia que a MSCI atualiza os seus ratings. O rating da MSCI tem uma relação negativa com mulher na liderança, menos 13. Ou seja, quando sobe o rating da MSCI, tem mais homem na liderança, não é mais mulher. É o oposto, ok? Redução de gás de efeito estufa, humanizadas 31, MSCI 5. Impacto positivo na cadeia de valor, humanizadas. Aqui é onde a gente vai melhor, porque é uma avaliação de stakeholders. O impacto que a empresa tem na sua cadeia de valor é a nossa melhor performance, 69%. O melhor concorrente aqui, 33%, Refinitiv. MSCI, menos 13. Esses quatro caras aqui, essas quatro empresas, 30 anos de idade, nunca publicaram um artigo científico. São nossos principais concorrentes hoje, tá? Eu tenho tempo ainda ou tenho que encerrar? Tem tempinho? Tá. Um outro caso é o da Okena. A Okena é uma empresa de médio porte, tá? Faz tratamento de água para indústrias. A Okena trabalha com humanizadas já faz uns 2-3 anos. Como que a Okena trabalha com humanizadas? Eles têm um comitê interdisciplinar na Okena, acompanhando a avaliação de stakeholders, que é algo mais estratégico do que um comitê multidisciplinar de uma empresa, trabalhando os dados de múltiplos stakeholders para discutir o que é prioritário para a empresa, qual que é a prioridade, qual stakeholder a gente tem que trabalhar melhor agora, dado esse stakeholder, o que é prioritário para ele. Quer algo mais estratégico que isso? Um time de várias áreas discutindo o que é prioridade para a empresa. Então, eles basicamente têm um comitê, faz acompanhamentos anuais com humanizadas. Geralmente, o acompanhamento é antes do planejamento estratégico, para usar os dados que a gente traz para repensar as estratégias de negócio. Tá? Nosso posicionamento futuro, humanizadas no futuro, é uma suíte de inteligência artificial para apoiar decisões estratégicas de negócio numa visão de múltiplos stakeholders. Depois de 2-3 anos trabalhando com humanizadas, a Okena melhorou em 83% o índice de desenvolvimento humano, ou seja, os colaboradores da Okena reportam que eles estão se desenvolvendo mais, porque agora eles são escutados. Tem um comitê identificando o que é prioridade para os colaboradores e buscando trabalhar isso ativamente, efetivamente. A satisfação dos colaboradores aumentou em 33%, o índice de percepção de ética e transparência aumentou em 17%, a partir do momento que eu tenho um grupo de pessoas olhando para os comentários, para as demandas que estão vindo da organização, a organização, os stakeholders, olham para a organização como sendo mais transparente, mais ética. A reputação com a sociedade aumentou em 95%. A comunidade local, as famílias, quando olham para a Okena, avaliam melhor a reputação da marca da Okena. Repara que isso ajuda a criar um ciclo virtuoso de retorno positivo para todo mundo. A partir do momento que eu me preocupo mais com o meu colaborador vai atender melhor meu cliente. Trabalhando melhor em relação com o colaborador e o cliente, a sociedade percebendo, a sociedade indica mais a minha empresa. Eu ganho mais o marketing boca a boca. Todo mundo está falando bem da minha empresa. Eu estou aqui citando a Okena para vocês, por exemplo. Tá? Então, esse é um caso. Outro caso interessante é a Covetrus. A Covetrus é uma multinacional americana. Eles adquiriram 4 empresas aqui no Brasil. Todo o board da Covetrus... Tem pessoas do board da Covetrus, estão nos Estados Unidos, tem pessoas na Europa, está espalhado a nível global o board deles. Eles compraram 4 empresas aqui no Brasil. E aí a dúvida deles é, a gente deve integrar ou não as empresas? 4 culturas diferentes. A gente trouxe a avaliação de dados humanizadas de múltiplos stakeholders para cada empresa. Olha que interessante, tá? Pessoas que nunca estiveram aqui no Brasil, tá? Podendo ter acesso à avaliação de 4 empresas, e a avaliação de cada empresa está trazendo a visão do colaborador, do cliente, do parceiro, da sociedade, de todos os stakeholders. Então a gente fez essa avaliação sistêmica das organizações para fazer uma diligência cultural e checar aonde tem riscos e aonde tem oportunidade de negócio. Aonde que pode ter choques e conflitos culturais. Das 4 empresas a gente analisou, olha, se você integrar essa empresa com essa, o risco de ter um choque cultural é muito grande. Se tem um choque cultural, eu estou fazendo um investimento de integração e depois eu vou ter um custo muito maior de gestão de mudança nesse processo. Ou seja, a gente traz dados para apoiar decisões estratégicas, para a empresa antecipar riscos e antecipar oportunidades de negócio. É uma forma, nesse caso aqui, eu acho um caso muito, muito interessante, que é o seguinte, a gente pôde trazer a voz de stakeholders aqui no Brasil para lideranças globais. A liderança global pôde ouvir a percepção de um fornecedor de uma empresa local. Uma pessoa que nunca ele ia ter uma relação na vida, entendeu? Então, a partir do momento que a gente dá escuta para as pessoas e transforma isso em dados, informações, a gente começa a apoiar decisões mais estratégicas de negócio. Outro caso, Special Dog, de ração animal.
Special Dog, ela fez a matriz de materialidade. Para quem não conhece, a matriz de materialidade é uma ferramenta para poder trabalhar a estratégia de sustentabilidade das empresas. Para uma empresa poder fazer a sua estratégia de sustentabilidade, ela precisa ter a matriz de materialidade. O que a matriz de materialidade vai falar? Ela vai basicamente falar o que é prioritário, o que é material, o que tem impacto nos stakeholders da empresa. A estratégia de sustentabilidade da Special Dog é construída a partir dos dados da Humanizadas. A partir da escuta de múltiplos stakeholders, a gente traz informações para a Special Dog identificar o que é crítico, o que é prioritário para ela trabalhar no âmbito de sustentabilidade. Último ponto, o Grupo Jacto. O Grupo Jacto faz acompanhamento com Humanizadas desde 2018, 2019, quando a gente era apenas uma pesquisa. E não sei, alguém aqui já foi na cidade de Pompeia, aqui no interior? Legal. Quem vai na cidade de Pompeia vai perceber a Jacto, ela transformou a cidade de Pompeia, tanto do ponto de vista econômico e social, né, a cidade depende da renda e do emprego que a Jacto gera, mas a Jacto, ela também criou escolas, ela criou institutos, ela criou fundações. A Jacto é um caso, a Jacto é uma empresa familiar, hoje bilionária, é um caso de uma empresa que transformou uma cidade. É uma cidadezinha pequena, então a gente consegue observar o impacto, a mudança que a empresa tem na cidade. A Jacto mudou uma cidade, a cidade de Pompeia. Eu acho importante esse case porque ele ajuda a materializar a teoria de mudança que a gente está trazendo aqui para vocês. Se uma empresa pode mudar uma cidade, muitas empresas podem mudar um país. Muitas empresas podem mudar o mundo. Agora, para isso acontecer, depende da gente. Depende das nossas decisões, enquanto liderança, enquanto gestores. Depende das nossas decisões de consumo. Eu vou consumir produto A ou produto B? Eu vou investir na empresa A ou na empresa B? Eu quero fornecer para a empresa A ou a empresa B? Aonde eu quero trabalhar? Então, a Jacto também ela ajuda a materializar essa tese de que as empresas podem mudar uma cidade, muitas empresas podem mudar o mundo. Tá? Vou passar aqui. Hoje, na Humanizadas, a gente já fez duas rodadas de investimento pré-seed, a gente está dizendo agora a próxima rodada de investimento seed, foco vai ser em inteligência artificial. Tem uma série de aprendizados que a gente teve nos últimos 3 anos, validando produtos com as empresas. Agora a gente vai transformar tudo isso numa suite de inteligência artificial, numa visão de múltiplos stakeholders, para poder validar o modelo de negócio aqui no Brasil e depois poder escalar. A nível global, não tem ninguém fazendo o que a gente está fazendo aqui no Brasil. A gente está inovando. Eu não conheço ninguém nos Estados Unidos, ninguém na Europa, fazendo exatamente o que a gente está fazendo aqui, com essa complexidade de dados que eu mostrei para vocês. Tá? Nesse momento, a gente está no PIP FAPESP, PIP fase 1. Nós temos duas bolsas abertas. A gente vai fechar essas bolsas na próxima semana. Tá? Se alguém tiver interesse, me avise depois. Eu vou passar um QR Code também para vocês se inscreverem, caso não tenha interesse. A gente está com uma bolsa aberta para especialista em IA, em NLP, e também uma bolsa aberta para especialista em web. Aqui tem os meus contatos, meu e-mail, meu Instagram, LinkedIn, e tem um QR Code para vocês se preencherem, participarem, quem tiver interesse do Banco de Talentos Humanizadas, seja para essas vagas ou para outras vagas, tá? Nos próximos meses, nos próximos anos, a gente vai abrir uma série de oportunidades Humanizadas, caso vocês tenham interesse. Miki, muito obrigado pelo convite, muito obrigado a vocês pela oportunidade de estar aqui contando um pouquinho do que a gente está fazendo Humanizadas, fico à disposição para dúvidas e perguntas. Valeu. Muito obrigado. Só um lembrete rapidinho. Quem for da Arquivei não tem ideias, essas bolsas aí não vale, viu? Se for da Arquivei, pode ficar em casa. Pedro, muito obrigado pela palestra. Pessoal, alguém tem alguma pergunta? Alguma dúvida? Pedro, sensacional, cara. Muito, muito inspirador tudo isso. Eu tinha uma dúvida se você correlaciona alguma coisa disso que vocês estão levantando com indicadores. Que tipo de indicador? Tem um monte de indicador aqui. Que tipo de... Indicadores tipo KPIs, se vocês quantificam isso... de uma maneira que depois as pessoas podem perseguir para melhorar. Tem uma série de indicadores que a gente está utilizando aqui, geralmente indicadores de performance, tá? De output final. Então tem EBITDA, tem margem, tem receita, tem crescimento, tem ROI, tem indicadores de satisfação do cliente, do colaborador.
não tem os indicadores de produção, de produtividade, de eficiência. Isso, no nível mais produção, a gente não tem muitos indicadores, mas tem os indicadores do bottom line das empresas. Os leggings, não os leadings. Isso. Os leadings, ou você usa os leadings também? Aqui a gente tem os leadings nossos, de cultura, de liderança. Ah, tá. Ah, os leadings de vocês. É, a gente, o que a gente traz, se a gente for olhar com a cabeça de BSC, por exemplo, do Asset Scorecard, a gente vai incorporar os indicadores intangíveis para as empresas, coisas que elas não estão enxergando. Entendi. Com o professor Luiz Ricardo Kabashi, a gente assinou uma parceria com a Universidade de Navarra. Agora que eu terminei o doutorado, a próxima coisa que a gente vai fazer agora é cruzar com os indicadores operacionais das empresas para mostrar o impacto do negócio. Exemplo que a gente vai fazer, que a gente não fez ainda. A gente quer fazer uma análise de quando eu aumento a satisfação, quando eu aumento os indicadores de cultura ou de liderança, o quanto que isso reverbera. A gente tem uma análise mostrando quanto que isso reverbera em redução de turnover, isso vai reverberar em redução de custo para a empresa. Uma outra análise que a gente quer fazer, o quanto que melhorar a cultura, melhorar a liderança, reverbera em satisfação do cliente, reverbera em redução de CAC e aumento de lifetime value dos clientes. Eu entendi. Porque o BSC, você não precisa ficar só naquelas quatro perspectivas. Sim. Você pode definir quantas perspectivas você quer. E quando você trata a relação de leading com lagging, tem uma defasagem no tempo, né? Quando você olha financeiro, você está olhando para trás, né? Então, isso aí vocês estão tratando também. Perfeito, ótimo ponto. Até o momento, boa parte do que a gente está trabalhando, a gente não tem predições ainda de futuro, em termos financeiros. Então, no lançamento do fundo de investimento lá na Europa, tem o disclaimer, esses dados a gente está olhando performance passada. Então, bom. O ponto que você está trazendo é um ótimo ponto, eu acho que são os próximos passos de pesquisa mesmo nosso. Tá? Se a gente puder depois conversar mais, se tem interesse. Bom, Pedro, muito legal a palestra, fazia tempo que a gente não se encontrava, né? Evoluiu bastante, humanizadas. Uma questão que eu queria colocar sobre a temática, né, da responsabilidade social e sustentabilidade e governança corporativa, né? Mas eu acho que é aquilo, né? É inevitável essa mudança. O sistema atual hoje, se você extrapolar ele, não consegue, não tem dois planetas, né? Só tem um planeta, ou seja, vai acontecer ou vai acontecer, se não acontecer, problema é para todo mundo, né? E alguns sinais que eu vejo, assim, que aceleram nisso, né? Por exemplo, teve o lançamento do Plano Safra, né? Que é o maior financiamento público da agricultura no Brasil, né? E pela primeira vez na história, o Plano Safra foi publicado pelo Ministro do Meio Ambiente, né? Ou seja, o Ministério da Agricultura deu espaço para o Ministério do Meio Ambiente, né? E, independente de viés de governo, falando que isso tem que acontecer, porque não são pastas separadas, são pastas que trabalham de forma conjunta. E também acontece, por exemplo, a Bolsa colocando índices, né, de sustentabilidade, ou seja, você vê que existem movimentos, só que muito as pessoas estão errando muito ainda, né? Bom, qual que é a minha questão? Apesar de tudo isso, eu vejo que existem duas maneiras das pessoas, das organizações mudarem, na minha percepção. Ou por demanda ou por questão regulatória. Assim, eu acho que essas empresas que são proativas, por exemplo, tem um estudo que um jornalista fez, acho que do New York Times, que ele pegou todas as campanhas de sustentabilidade em plástico das principais empresas desde a década de 90, que eles colocaram metas e metas e metas e metas, e nos últimos 30 anos, ele alcançou 1% do que foi proposto, né? Aí eu queria, é uma questão mais estratégica, né? Como que você vê entre a necessidade que você, enquanto pesquisador, doutor, vê, consegue enxergar essa necessidade de mudança, mas a velocidade baixa de mudança das reais organizações, entendeu? Porque, de fato, o seu serviço ele é essencial. A proposta de valor que você coloca ela é essencial no mundo onde as pessoas querem mudar, entendeu?
Como que você vê esse delta? O Fábio Barbosa, o presidente da Natura, ele fala que as empresas entram numa agenda de sustentabilidade ou de evolução por três motivos, três Cs que ele fala. Ou por convicção, que é eu acredito nisso, eu quero fazer negócio de uma forma mais ética, mais sustentável, ou por convicção. Ou por conveniência, quando eu observo o impacto que isso vai ter no meu negócio, em termos de redução de riscos, oportunidades e de retorno para os próprios investidores, ou constrangimento. E quando tem o constrangimento, é o caso que a gente viu nas vinícolas no Sul, a gente viu com o Carrefour recentemente, vários casos repetidos do Carrefour, a gente está vendo com a Americanas. Então, quando tem o constrangimento, é um custo muito elevado. E aí tem uma conta que é, se a empresa não começa a trabalhar a visão dos seus múltiplos stakeholders, o conselho está assumindo um dever fiduciário para com o negócio. Está assumindo um risco de negócio muito elevado. Uma hora essa conta chega. Eu tendo a ter um pensamento meio darwinista. Que eu acho que, se a gente olhar para trás, vai ter empresa morrendo, vai ter empresa nascendo, vai ter empresa crescendo. Eu acho que algumas empresas vão morrer no caminho. O que a gente tenta fazer na Humanizadas é mostrar dados. Depois eu posso compartilhar com vocês o relatório Melhores para o Brasil. A gente faz um monitoramento das melhores organizações para o Brasil, para todos os stakeholders aqui no Brasil. E o que a gente observa é que as empresas são melhores para os seus stakeholders, têm melhor retorno para o investidor, têm melhor satisfação do cliente, ela tem melhores resultados. Então o que a gente tenta fazer na Humanizadas é trazer dados para iluminar o caminho das empresas, né? Para elas saberem quais são os riscos, quais são as oportunidades de negócio que elas estão enfrentando. E aí cada um toma a sua decisão, né? Cada um faz a decisão que julgar mais pertinente. Mais alguma pergunta, pessoal? Fala, Pedro. Parabéns aí pela palestra. Parabéns pelo Humanizados também. Legal a evolução. Minha questão é um ponto mais prático. Você falou que faz essa coleta de vários stakeholders, né? Às vezes de dados públicos, às vezes de surveys. Como que vocês vencem essa barreira dessa coleta de dados, né? Que geralmente é um grande dor, né? Na parte de dados. Em que sentido você fala, Vinícius? Um service, por exemplo. Como que vocês fazem as pessoas responderem service? Vocês começam a fazer um trabalho dentro de uma empresa? Como que vocês fazem service para fornecedores? Como que é esse trabalho, assim? É desafiador, né? Conseguir atingir as taxas amostrais com confiabilidade é um desafio, realmente, atingir as taxas. Eu acho que tem um ponto que a gente trabalha. Conforme a gente trabalha com 550 empresas, a gente aprendeu boas práticas. Então, a gente vê o que deu certo em uma empresa, replica na outra. Então, toda vez que a gente vai fazer uma avaliação de uma empresa, a gente compartilha as melhores práticas com a empresa. E eu diria que tem duas coisas aqui. Primeiro, tem a arte do convite. Quanto melhor é o convite que eu faço para as pessoas, na narrativa, no storytelling, no porquê e na importância daquilo que a pessoa está participando, eu aumento a taxa de participação. E a segunda coisa que a gente observa é quando a empresa começa a repetir a pesquisa ano após ano e ela começa a trazer um loop de feedback para as pessoas e os stakeholders começam a perceber que aquilo que eu falei foi tomado ação de fato na empresa, a empresa se preocupou, eu começo a ter um loop positivo, de ciclo virtuoso, então vai crescendo. Reserva faz acompanhamento com a gente há 4 anos. O volume de resposta dele estão crescendo ano após ano. Reserva depois convidou a Arezzo para participar da pesquisa. A Arezzo está fazendo 2 anos com a gente. Então a gente está acompanhando como que está evoluindo e aí você vai. E em cada empresa a gente vai sentindo o que funciona mais. Funciona melhor via WhatsApp? Funciona melhor via e-mail, redes sociais? Então a gente vai fazendo esses testes com cada empresa. Legal, parabéns. Imagina. Boa noite. Primeiramente, gostaria de agradecer pela palestra. E a minha dúvida é a seguinte, vocês acompanham a tomada de decisão das empresas após a avaliação? E no caso de constrangimento, como você citou, existe um plano de controle de danos? Ótima pergunta. Tem um posicionamento Humanizadas, como a gente dá o rate, a gente entrega o rating nas empresas, e vocês vão perceber nos próximos anos, nos próximos anos a gente vai começar a disponibilizar os ratings das empresas no próprio site da Humanizadas, para que vocês possam consultar qual empresa eu vou trabalhar, qual empresa eu vou consumir produtos, não vai poder fazer consultas na Humanizadas. Como tem esse caráter de agência de ratings, de poder sinalizar qual empresa está melhor que qual, a gente se posiciona como não sendo uma consultoria.
Então, a gente não faz a consultoria para as empresas no sentido de ajudar a montar um plano de ação, de ajudar a empresa a fazer mudanças internamente. No máximo, a gente traz recomendações daquilo que a gente está observando no mercado. Hoje, aí até falando de negócio, hoje a gente tem três clientes humanizadas, tem três players que pagam a conta da humanizadas. As empresas, quando solicitam informação, e a empresa quer saber como que ela está e ter o benchmark de mercado. Hoje o volume de dados que a gente tem é muito grande, então ela quer ter acesso ao benchmark de mercado, como que eu estou comparado ao mercado, então tem empresas. A gente vende informação para consultorias, que vão fazer mudança nas empresas, aí tem todos os tipos de consultoria, consultoria de estratégia, de RH, de sustentabilidade, de inovação, de tecnologia, usam os dados humanizados para fazer mudanças nas empresas. E a gente também tem os fundos de investimento. O fundo de investimento quer saber qual empresa eu devo investir, então quer saber os dados. Então, hoje o nosso foco, o nosso core está nos dados. Quanto maior o volume de dados que a gente tem de mercado, melhor a nossa metodologia, melhor a nossa lente, mais a gente gera valor sistêmico. E quanto mais consultoria, mais empresa e fundo de investimento, mais a gente cresce num ciclo virtuoso. Então, por isso a gente não entra para fazer plano de ação, plano de mudança nas empresas e nem plano de contingência de riscos. Tem empresa que faz plano de contingência de riscos, sim. Tem duas empresas, eu não posso citar o nome, que estão, depois dos casos das vinícolas no Sul, ficaram preocupadas com o trabalho análogo à escravidão na sua cadeia de valor, então estão contratando a gente para a gente fazer a avaliação dos seus fornecedores. A gente está avaliando os fornecedores das empresas para poder sinalizar para ela qual tem mais risco ou não. Agora, eu não controlo a decisão da empresa, de poder falar, você vai parar de comprar desse ou daquele fornecedor, é uma decisão dela, eu não consigo controlar isso, tá? Não controlo nem minha filha. Quem dirá as empresas? No máximo, eu indico caminhos e possibilidades. Mais alguma pergunta? Bom, Pedro, agradeço muito pela palestra. Pessoal, a gente vai dar seguimento para a nossa segunda palestra da noite com o Rodrigo Toledo. Rodrigo, muito obrigado pela sua presença. Uma salva de palmas, pessoal. Obrigado. Tá na mesa? Isso. Bom, boa noite, pessoal. Ontem eu fiz a mesma apresentação e eu costumo falar muito alto. Se eu estiver berrando e gritando, vocês me avisem, por favor. Pedro, parabéns pela sua palestra, muito boa. Essa apresentação, antes de eu começar, quantas pessoas aqui trabalham com machine learning no seu dia a dia, assim? Maravilha. Não, você não conta, né, Pedro? Ô, Breno, é que ontem duas pessoas só. Então, assim, essa apresentação, ela foi construída de forma a ser uma apresentação introdutória de um conceito que é complicado, de você trabalhar com machine learning num processo online e com detecção de risco, de drift. Então, a ideia dessa apresentação é contextualizar como que você sai de um processo de machine learning convencional, embed, offline, e vai para um processo online. E por que que você faz isso? E quais são as características desses processos? E quais cuidados a gente precisa ter para fazer com que esses processos funcionem corretamente? Tá? Só que antes de começar, eu vou dar uma contextualizada, vou falar um pouquinho como que eu comecei a trabalhar com isso lá no ano de 2000. Vou falar um pouco sobre machine learning, menos da metade das pessoas aqui trabalham com isso, né? Mas tem bastante gente que pode estar interessado, e aí eu vou entrar para falar um pouco de machine learning online e drift. Já adiantando que machine learning online e drift, assim, machine learning em si já é tema para a gente ficar falando aqui dias, né? Se não semanas. Quando a gente coloca online e drift, é mais um mês ou dois. Então, vai ser bem introdutório. O meu interesse aqui é despertar o interesse de quem tem vontade de passar a trabalhar com machine learning ou aprender machine learning online. Porque hoje, como eu vou mostrar, a gente cada vez mais precisa ter respostas aos nossos modelos cada vez mais rápidos. Então, justifica a gente passar de um modelo de machine learning convencional para um modelo online. Tá? Então, falando um pouco sobre essa contextualização. Eu vou começar lá no ano 2000. No ano 2000, novembro de 2000, eu estava me formando em engenheiro químico. Tá? E eu tinha uma única vontade, trabalhar
numa empresa com polimerização, processo de produção de plástico. Essa era a minha vontade. E eu consegui entrar na Rodia, né? Eu passei num programa de trainee da Rodia e falei, putz, eu estou realizado, né? O que eu quis fazer na vida, que é trabalhar com polímeros, eu consegui. E na minha segunda semana, o meu chefe me chamou e falou, olha, a Rodia, ela começou um programa chamado WCM, World Class Manufacturing, e você vai participar desse programa. Aí eu, primeira pergunta, o que a gente vai produzir? Não, você não vai produzir nada, você vai cuidar de processo, controle estatístico de processo. Falei, mas tá, mas eu não vou trabalhar com polimerização. Então foi minha frustração com a segunda semana. Mas foi graças a essa mudança que eu estou aqui hoje. Então, eu trabalho com análise de dados, estatística, machine learning desde 2000, acho que a pessoa, você que falou, quando tudo era mato, né? Então já são 23 anos aí trabalhando na área. Mas por que eu estou falando tudo isso? Porque essa planta, o meu trabalho, o trabalho do meu time era olhar para 633 sensores que tinha na fábrica, captando os mais diferentes tipos de sinais, então temperatura, pressão, umidade, enfim. Eram mais de 33 parâmetros diferentes que esses 633 sensores traziam da planta e gerava em torno de 180 megas por dia de dados. Que aos dados de hoje é bem pouco, né? 180 megas por dia. E 2000 era o ano, foi o ano do bug do milênio, 11 anos de internet, do primeiro site de internet, e foi o ano que a gente teve o primeiro pendrive, né? E o nosso chefe, na época, entregou um pendrive de 8 megas para a gente, alguém lá atrás falou, não lembro quem exatamente, falou, nossa, 8 megas nesse disco rígido portátil. Ele chamou de disco rígido portátil. E aí a pessoa falou assim, mas 180 megas que a gente produz por dia nesse pendrive, a gente vai precisar de uns 30 desse, né? E aí uma pessoa falou assim, mas a gente está vivendo a era da Big Data. Isso em 2000. Então, a gente tinha aproximadamente aí 11 anos de internet e uma pessoa lá do fundo falou, a gente está vivendo a época do Big Data. E a gente ouve isso até hoje, né? Até hoje a gente ouve isso, só que a gente sabe que hoje a gente está cada vez mais conectado, né? A gente está cada vez mais gerando dados, a gente está cada vez mais sendo monitorados, né? A gente está cada vez mais se preocupando com dados de saúde. Um gerente executivo nosso esteve numa feira em Portugal, uma feira de tecnologia, e ele trouxe uma startup que criou um comprimido que encapsula um robô. Quando você toma esse comprimido, esse robô ele fica por 30 dias mandando informações sobre pH do suco gástrico e uma série de medidas de minerais e de proteínas que a gente tem no estômago. Isso não é ficção científica, isso já está sendo comercializado. Então, você imagine o quanto de informação que a gente está gerando hoje, que a gente controla hoje, que a gente precisa tomar ações cada vez mais rápidas com essas informações, né? Quem já viu essa imagem? Aqui é o metrô na China, mas a gente, com certeza, quem pega metrô em São Paulo, por exemplo, sabe que isso é uma realidade. Quem não está dormindo aí está mexendo no celular, né? Então, isso. E saiu até uma pesquisa recentemente que fala que no Brasil a gente tem uma média de 2 celulares por pessoa. Então, a gente tem aí, o último censo deu aproximadamente 214 milhões de pessoas, 210, 214, diminuiu um pouco, né? Então, a gente está falando aí de 420 milhões de celulares, né? Quem está comprando o carro da Volkswagen hoje, quem comprou Tiguan, não sei se o teu está assim, então, Vitor, né? Não sei se já veio com isso, mas a Tiguan eu sei que tem, o manual já tem IA no manual do carro. Você instala um app e você pergunta para o manual coisas do carro, inclusive, se você ouvir um barulho, eu estou ouvindo barulho na roda esquerda, ele te responde isso de uma forma quase que instantânea. Então, vocês imaginem, se a gente parar aqui para pensar, o que a gente vivencia hoje no nosso dia a dia que tem machine learning ou que tem IA incorporado? Às vezes a gente nem sabe, mas se cada um de nós aqui parar para pensar, a gente vai com certeza lembrar de 3, 4, 5 casos do nosso dia a dia que tem ali IA e tem machine learning incorporado, né? Aí, voltando um pouco sobre o contexto de Big Data, né? Lá em 2000 eu ouvi pela primeira vez Big Data, um termo que foi cunhado em 97, tá? Eu ouvi pela primeira vez em 2000.
Aqui é um plot, esse plot sai todo ano, né? Acho que todo mundo já, quem trabalha aí na área de data science, já viu, que mostra a quantidade de informação, podemos dizer assim, que são geradas por minuto na internet. Então, sem ficar falando de muitos, né? 167 milhões de vídeos por minuto assistidos no TikTok. 3,5 milhões de vídeos no YouTube. Quer dizer, é um volume muito grande de dados. Como é que a gente consome esses dados, extrai informação, extrai insights, inteligência e reverte isso para poder guiar uma decisão estratégica da empresa? A gente precisa fazer isso de uma forma muito rápida. Dentro da RD, por exemplo, a gente tem uma base de dados de 180 milhões de clientes. E a gente tem modelos dentro da RD que precisam, por exemplo, fazer uma classificação de um processo de fraude, a gente faz processo de desambiguação de clientes, e nessa volumetria já não comporta mais a gente trabalhar com processos de machine learning que são offline, que são modelos em batch que você treina e depois você acompanha a performance, depois de um tempo você precisa retreinar. Então, a gente precisa, dada a volumetria e a necessidade de velocidade de resposta, trabalhar com modelos online, tá? Que eu vou explicar daqui a pouquinho. E aí tem esse livro que eu recomendo, né? Principalmente quem é de startup, de tecnologia, com certeza já ouviu falar, é um livro do Jeffrey Moore, Crossing the Chasm, para quem acho que já tem até em português, está traduzido como Atravessando o Abismo, se eu não me engano. E esse livro ele fala assim, né? Existem 5 grupos de pessoas, entendam pessoas aqui, pessoas que tomam decisão por empresas, né? Nós temos aqui 16% de pessoas que estão para o lado esquerdo do abismo, são as pessoas que são as empresas, tá? As startups, que são os inovadores, são os early adopters. Então, tudo que sai de novo de tecnologia é trazido por essas empresas, 2,5% de empresas que são inovadoras, visionárias, e é adotado por 13,5% de empresas. Então, essas empresas aqui são empresas que saem na frente, estão puxando a onda da revolução de tecnologia que a gente está vivendo, né? E a gente tem aqui 68% de empresas que são ditas aí, a grande maioria, que vem depois, são as empresas que esperam ver para ver se não é um hype, se aquilo vai passar, se realmente aquilo vai vingar. E aí a gente tem os retardatários ali, né? São as empresas que não consomem tecnologia, e quem acompanha sabe que hoje uma empresa que não está, que é uma startup, que trabalha no ramo de tecnologia, está comendo muito mercado de grandes empresas que são reticentes em migrar para processos com mais tecnologia. E quando eu falo tecnologia, eu falo IA, eu falo machine learning, tá? É você olhar para dados e extrair inteligências por meio desses algoritmos, né? Então, a gente sempre procura estar aqui. E esse livro é muito interessante porque ele é meio que um... Até tem um meme dele que ele fala num certo momento que uma startup de tecnologia que em algum dos seus pitches não usar a palavra machine learning ou IA está fazendo alguma coisa errada. Claro que não, isso é uma generalização, mas é meio que um meme que fizeram do livro. Tão importante é os conceitos que ele traz aqui. E eu estou falando tudo isso justamente para dizer, machine learning online pode parecer algo meio... Né, são pouquíssimas as empresas que usam, mas a tendência é que a gente continuamente veja o aumento no uso desse tipo de tecnologia. Tá? Agora eu vou falar um pouquinho de machine learning. Tá? O que é, né? Para quem não trabalha, para quem não viu, como é que isso funciona? Então, tem 3 palavrinhas aqui que são importantíssimas. Né? Essa definição aqui é a definição de um professor americano, Geoffrey Mitchell, que ele diz o seguinte... quer dizer, as 3 palavras que vocês têm que saber aqui é tarefa, experiência e performance. Então, vamos imaginar nossa vida real, né? Quando a gente está executando uma tarefa muitas vezes, é de se esperar que com o aumento do tempo que a gente está fazendo aquela tarefa, a gente fique cada vez melhor nela, né? Então, basicamente, é assim que um programa de computador, que eu já vou explicar como que a gente pode fazer isso, aprende. Eu continuamente faço ele se aperfeiçoar na execução de uma tarefa, eu meço a performance dele em realizar essa tarefa, e à medida que essa performance aumenta, eu estou dizendo que esse algoritmo, que esse programa de computador
está aprendendo naquela tarefa. Tá? O que, que seria a tarefa? Né? Aí a gente começa a entrar um pouco no machine learning em si. Existem alguns tipos, os mais comuns, uma classificação e uma regressão. Tá? Por exemplo, uma classificação. A tarefa é, eu quero que o programa ou o algoritmo classifique um e-mail que eu vou receber como sendo spam ou não spam. Essa é a tarefa. É um modelo de classificação. Eu vou classificar, é spam, não é spam. Tá? A experiência é como é que eu vou ensinar esse algoritmo a trabalhar. E existem dois, existem mais tipos, tá? Mas normalmente se fala em supervisionada e não supervisionada. No caso do spam, como é que eu ensino para um algoritmo para ele fazer uma classificação e dizer que esse e-mail é ou não um spam? Então, eu entrego para ele um monte de informações que tem informações de padrões de e-mails que são spam e informações de e-mails que não são spam. Então, eu ensino através de reconhecimento de padrão. Esse algoritmo consegue perceber através dessa informação que eu estou dando para ele, eu estou dando de antemão para ele o que é spam e o que não é, e ele consegue, então, aprender com isso. Como é que eu sei que ele aprendeu? A partir do momento que eu entreguei para ele essa experiência rotulada, digamos, que é o que a gente chama, ou seja, eu disse para ele, olha, aqui nesses 2.000 e-mails são spam, esses outros 2.000 e-mails não são spam, eu pego e entrego para ele as mesmas informações, mas não digo se é spam ou não. Eu espero ele dizer para mim, e de acordo com o que ele acerta ou não, a gente sabe se esse modelo está aprendendo. Então é assim que a gente ensina um modelo matemático, né, porque no fim das contas um algoritmo de machine learning é um modelo matemático a aprender. E a gente mede uma performance. No caso de uma classificação, por exemplo, eu quero saber quantos e-mails que ele disse que é spam e que realmente são. Eu quero saber quantos e-mails que ele disse que não são e que realmente não são. Então, são as métricas que a gente define. Qual a melhor métrica? São várias, tá? Existem vários tipos de métrica. No caso de uma classificação, por exemplo, tem acurácia, tem precisão, tem recall, tem F1. Não é o intuito aqui a gente falar de todas elas, mas existem várias. Qual que é a melhor? Não sei, depende. Depende do problema que vocês querem resolver. Às vezes também depende do que a sua regra de negócio quer. Porque, por exemplo, pode ser perfeitamente aceitável vocês receberem um spam na caixa de e-mail. Mas vocês não querem que um e-mail que não é spam vá para o spam. Então, esse é um tipo de regra. Então, vai mudar o tipo de métrica que você vai controlar. Então, basicamente aqui, é como que funciona o modelo de machine learning, como que eu ensino. Tá? Quando eu saio disso, e aí eu entro na primeira definição, não se assustem agora, vai ficar bem, bem tranquilo. Tá? Todo modelo de machine learning, ele quer fazer o seguinte, ele quer pegar um conjunto de variáveis, tá? Que eu já vou explicar com exemplos o que são. Eu quero desenvolver uma função matemática que pegue todas essas variáveis, as relacione e consiga dizer para mim, essas variáveis vão gerar um output. Esse output é o meu Y. Então, entenda o seguinte, X é um vetor de features. Tá, vamos lá, vamos dar um exemplo prático. O Pedro comentou de turnover, né? Então, como é que eu vou medir turnover numa empresa? Eu preciso de features, eu preciso de variáveis que a gente chama de independentes. Então, vamos supor que essa empresa tem uma pesquisa de engajamento, clima e engajamento, por exemplo. Então, nessa pesquisa, os colaboradores respondem perguntas de favorabilidade. Por exemplo, se a pessoa está contente com o trabalho, se está contente com o ambiente de trabalho, se a liderança escuta... Se a liderança ajuda, se a empresa provê treinamento, se ela dá uma nota, né? Então, favorabilidade normalmente é de uma nota de 1 a 5. E ela começa a dar notas para essas variáveis. Outras variáveis, se essa pessoa ela é casada ou não, o grau de formação, o grau salarial, a escala de salário dessa pessoa, quanto tempo que essa pessoa trabalha na empresa. Outras informações, a que distância essa pessoa mora da empresa, quantas conduções essa pessoa leva para chegar na empresa. Todas essas informações são chamadas de features ou de variáveis. Tá? Então, eu vou pegar todas essas informações para poder mostrar para o meu algoritmo
para ele ter condições de conhecer, de conseguir reconhecer quando uma pessoa vai sair ou não da empresa. O turnover, normalmente, ele mede a saída voluntária do colaborador. Então, eu, Rodrigo, vou pedir demissão. Isso é uma saída voluntária, isso impacta no turnover. E aí, no caso aqui, a gente está exemplificando para um modelo binário, ou seja, a pessoa saiu, vai sair ou não vai sair. Então, todas essas variáveis que eu comentei vão ser relacionadas por uma função que vai dar uma saída. Qual que é a saída? 0,1. Como é que eu ensino? Como é que eu falo para esse algoritmo como é que ele tem que trabalhar? Eu pego uma base de dados, com muitos dados. Quanto é muito? Não sei. Depende do tipo de dado, depende do tipo de problema. Mas vamos exemplificar. Eu vou entregar para ele 1.000 conjuntos de variáveis de pessoas que eu sei que já saíram e que foram voluntárias. E eu vou entregar para ele, digamos que eu vou fazer uma base balanceada, ou seja, o mesmo número de informações de pessoas que saíram, eu vou dar de pessoas que estão ativas. Então, eu dei 1.000 informações de pessoas que saíram voluntariamente, eu vou dar mais 1.000 informações de pessoas que continuam ativas. E coloco esse algoritmo para aprender com esses dados, é a experiência. Ele vai aprender, ele vai olhar para essas 2.000 informações, sendo 50% de pessoas que saíram e 50% de pessoas que não saíram, e ele vai aprender a reconhecer esses padrões. E aí eu vou testar, eu vou colocar esse algoritmo para funcionar, entregando para ele informações de pessoas, e eu não vou dizer, nesse primeiro momento, se a pessoa saiu ou não. Aí, esse modelo, então, ele vai fazer essa classificação e a gente vai monitorar qual foi a performance dele. Se ele classificou bem, se ele conseguiu ser assertivo ou teve uma boa precisão, né? Ou se ele está ruim, ou seja, se ele está me dizendo que as pessoas saíram quando elas não vão sair, ou vice-versa. No caso, eu até peguei um exemplo que é um pouco ingrato, porque modelo de turnover, normalmente, quem modela quer que o modelo acerte e erre ao mesmo tempo. Por quê? Porque a gente quer que o modelo acerte, ou seja, ele vai identificar as pessoas que realmente vão sair. Com isso, quem vai tomar a decisão? O gerente do RH, o diretor do RH, vai criar estratégias para mitigar essa saída. Então, digamos que o meu algoritmo previu, sei lá, 150 pessoas vão sair, tá? E aí, efetivamente, 4 pessoas só saem. 4 pessoas em 150, menos de 3%, 2,60%, tá? Então, o meu modelo foi horrível, né? Menos de 3% do que previu que ia sair, saiu. Mas, e se eu disser assim, só que quando eu entreguei que 150 pessoas iam sair e a empresa criou estratégia para reter essas pessoas e só 4%, e só 4 pessoas saíram, menos de 3%, então, o modelo pode ter sido muito bom e a estratégia da empresa foi muito boa também. Então, esse é um exemplo de como que a gente usa um modelo para poder entregar uma informação estratégica para a empresa, ou seja, ele aprendeu com dados. Tá? Então, é assim basicamente que funciona o modelo de machine learning. Tá, como é que eu faço isso na prática? Né? Na prática, então, eu tenho o quê? Eu tenho o conjunto de dados, que são essas variáveis, essas informações de pessoas que saíram e pessoas que não saíram. Eu tenho essa etapa de treino, que é a experiência, né? Eu começo a colocar o meu algoritmo para funcionar, e aí aqui também a gente pode ficar falando muito tempo como é que ele internamente processa essas informações. A gente pode falar de função de perda, como é que ele converge para um valor que ele diga, bom, eu aprendi. Então, também não é o escopo aqui, mas existe uma etapa de treino, uma etapa de teste, que é quando ele, então, vai olhar para esses mesmos... Aqui, quando eu tenho esses dados, tá? Eu falei que tinha 2.000, né? 1.000 e 1.000. Quando eu jogo para essa etapa de treino, eu não coloco todas essas informações de uma vez. Normalmente, eu coloco 80%. Eu separo esse dataset, esse conjunto de dados, para eu usar numa etapa de teste, que é uma etapa, e ainda que tem mais uma etapa, que é uma etapa de validação, mas normalmente a gente pode considerar o teste como sendo a validação também. E aí eu consigo perceber se o meu modelo aprendeu ou não. E eu jogo esse modelo para olhar para dados que ele nunca viu, ou seja, os meus
funcionários atuais e peço para ele, bom, o Rodrigo vai sair, o Breno vai sair, a Lara vai sair, e esse modelo então vai dando essas classificações. Então, o que, que eu fiz? Eu coloquei, eu entreguei para ele um conjunto de variáveis, dei uma resposta, muitos, muitos valores, muitos pares disso, eu encontrei uma função que faz da relação entre essas variáveis e o meu target, né, o saiu ou não saiu. Essa função são os tipos de algoritmos que existem, por exemplo, regressão linear, XGBoost, já deve ter ouvido falar, algoritmos em árvore, enfim. Tem uma pancada aqui, né? E ele então me dá o label. O label é a predição, tá? Isso tudo está acontecendo num ambiente estacionário. Por quê? Esse dataset, a partir do momento que eu criei aqui um parquê, um CSV, enfim, eu tenho um banco de dados aqui, esse mesmo banco de dados que está aqui hoje vai ser o mesmo daqui 10 anos, vai ser o mesmo daqui 15 anos. Então, só que o que, que acontece? Será que as expectativas dos colaboradores que estão aqui, digamos, sejam dados nos últimos 6 meses, as expectativas, os anseios, o que esses colaboradores querem, será que vão se manter iguais daqui 6 meses, daqui 1 ano, daqui 2 anos? Essas percepções mudam? Esses anseios mudam? Essas expectativas mudam? Né? Então, a gente entra numa nova condição de querer saber, muda ou não muda? Bom, então aí a gente tem uma primeira resposta que é 90% dos modelos de machine learning, eles partem do seguinte pressuposto, que os dados que eu usei para treinar o meu algoritmo, necessariamente eles precisam ser iguais aos dados que ele vai receber, os dados em produção. Aí a gente entra num problema, o que, que é igual? Né? Como é que eu falo que os dados que eu entreguei são iguais aos dados que ele vai receber, os dados que ele nunca viu? Eu coloquei em produção, coloquei para funcionar. Bom, existe uma série de testes matemáticos e estatísticos que dizem se os dados são iguais ou não. Tá. Existem vários testes. Também não é o escopo da gente falar aqui, mas entendo que o meu algoritmo ele vai funcionar bem a partir do momento que eu treinei e eu aceitei as métricas dele e coloquei em produção. Eu disse, bom, ele atendeu as regras do meu negócio. Até quando ele vai atender as regras do meu negócio? Até quando as propriedades matemáticas e estatísticas do conjunto de dados que ele está olhando continuarem iguais aos dados que eu usei para treinar esse algoritmo. Mas tem mais uma regra, que é o seguinte. Os dados, com o tempo, podem... E quase que absolutamente certo que vão mudar. Por exemplo, se a gente tivesse medido, estivesse analisando padrão de consumo em plataformas digitais antes e após pandemia, os hábitos de compra, eles mudaram? Com certeza, né? Com certeza mudaram. Eu falei lá de pesquisa, né? De pesquisas de clima e de engajamento, onde as pessoas respondem perguntas na escala Likert lá de favorabilidade, de NPS, e normalmente essas questões elas têm questões dissertativas atreladas. Imagine um colaborador respondendo pré-pandemia, você acha que ele falaria, o trabalho remoto melhorou minha relação com a minha família? Você acha que apareceria a palavra trabalho remoto? Poderia até ser que aparecesse, mas muito difícil. Agora, imagine... Depois da pandemia, eu faço a mesma pesquisa, né? E aí, com certeza, vão aparecer palavras nesses comentários do tipo trabalho remoto, pandemia. Com certeza, isso apareceria, né? Até coisas mais pesadas, de muita gente que perdeu familiares, né? Então, isso, com certeza, abala o psicológico de um colaborador, né? Foi bastante traumático esse período. Então, os dados mudaram. Então, se eu olho o modelo de turnover, onde eu olho esses comentários... E eu tenho um dataset feito pré-pandemia e eu continuo usando esse modelo para fazer a mesma análise num período pós-pandemia, e com certeza o meu algoritmo... Não, com certeza não, mas provavelmente o meu algoritmo ele vai ter uma deterioração na sua performance, ele vai piorar. Por quê? Porque os padrões dos dados mudaram, né? Fraude, por exemplo. Todo mundo aqui sabe, né? Com certeza tem essa consciência de que o número de operações de compra online aumentaram durante o período de pandemia.
Pode ser que tenha diminuído agora, mas se a gente pegar pré e pós-pandemia, a gente sentiu isso. A gente sentiu isso na prática. A gente tem lá os nossos apps, o site. Então, é absurdo o quanto que aumentou. iFood, por exemplo. Imagine quantas de operações do iFood antes da pandemia e pós-pandemia. Então, se eu tenho um modelo que detecta fraude e esse modelo só trabalha com padrão de dados pré-pandemia e eu estou classificando fraude num período pós-pandemia com o mesmo modelo, é quase certo que eu vou ter um grande problema. Por quê? Porque os dados se alteraram, né? Então, aquela relação que eu disse que matematicamente, estatisticamente, os dados históricos, ou seja, os dados que eu usei para treinar, para ensinar o meu algoritmo, precisam ser iguais aos dados de produção, aos dados que ele nunca viu, isso deixa de existir porque os dados mudaram. Quando isso acontece, a gente tem o drift. Então, sempre que a gente está trabalhando com machine learning e a gente fala, teve uma mudança de conceito, teve um concept drift, a gente está falando que essa relação entre os dados que eu dei de teste, de ensino para o meu algoritmo e os dados que ele está efetivamente classificando se alteraram. Tá? Isso é o drift. E aí, né, a gente pode... Aqui tem algumas coisas que eu vou passar rapidamente também, mas esse regime B e o regime A, houve mudança de drift aqui também. Tá? Porém, eu consigo ver que a curva que classifica, né, ou que separa vermelho de verde, e aqui pode ser o seguinte, pode ser spam, não spam. Né? O meu modelo ele continua conseguindo classificar, apesar de que o padrão mudou. Quando acontece isso, é um drift virtual, que é um aí começa a entrar um pouco nos grandes problemas do machine learning online. Que a primeira coisa que a gente tem que sair daqui pensando é, o meu modelo online, ele precisa entender o que é drift, ele precisa reconhecer drift. E ele precisa conseguir separar o que é uma mudança de dados virtual, ou seja, não houve uma mudança real, porque ela não impactou na performance de classificação, e pode ser ruído quando existe um drift real. Então, eu vou comentar daqui a pouquinho como que esses desafios tiram o nosso sono. Né? Eu trabalho com isso, meu doutorado foi nisso, e eu sei que isso ainda não existe consenso. Drift é pesquisado há mais ou menos há uns 10 anos, existem cerca de 60, 70 detectores de drift e ainda se tem muito chão para se trabalhar em cima disso. Tá? Bom, quando eu vou para o ambiente online, né, aqueles meus quatro etapas, né, eu criar um dataset de treino, eu treinar o meu algoritmo, eu testar e colocar ele para fazer predição, recebe mais três etapas aqui. Uma etapa é teve drift? Os dados mudaram? Eu consegui identificar? Sim, consegui. Eu preciso entender qual é o tipo de drift. Se esse drift é um drift abrupto, eu já vou mostrar o que é isso. Se ele é abrupto, se ele é gradual, se ele é recorrente, se ele é ruído. Eu preciso entender isso. A partir do momento que eu detecto, entendo, eu faço a adaptação. O que é a adaptação? Eu faço o retreino do meu algoritmo. Isso aqui, entenda o seguinte. Eu estou com o meu algoritmo, quando eu falo online, tá? Eu estou com o meu algoritmo funcionando em produção, ou seja, vamos supor que é um modelo de fraude. Eu estou olhando para operações de culpa de cartão de crédito, estou fazendo a classificação, eu vi que teve um drift, ou seja, o algoritmo já sabe que provavelmente ele vai errar daí em diante. Eu preciso adaptar, eu preciso entender e retreinar sem parar o meu algoritmo. Ou seja, o pneu do carro furou, o carro andando a 100 por hora, eu tenho que trocar o pneu sem parar o carro. É isso que a gente tem que fazer. É esse o desafio que a gente tem quando a gente sai desse modelo offline, em batch, para um... Entendo o quão isso é complicado, principalmente num modelo de fraude. Porque se eu demoro aqui 2, 3, 4 horas, quanto que eu estou deixando passar, eventualmente, de fraudes? A gente processa 2 milhões de operações por mês. Né? Se eu parar uma hora do meu modelo e não classificar fraude, quanto que eu posso estar perdendo? Quanto que eu vou ter de chargeback? É muita coisa. E aqui alguns tipos de drift. Tá? Como é que os dados podem se alterar? Pode ser uma mudança repentina. Tá? Eu tenho um padrão. De repente, eu vou mostrar, eu vou fazer um exemplo onde eu mostro exatamente isso aqui.
Então, entendo que eu tenho um padrão medido numa métrica X, existem várias métricas para a gente medir isso, e de repente eu tenho um drift, ou seja, o padrão se altera abruptamente. Pode ser gradual, ou seja, a distribuição estatística dos meus dados começa a dar sinal de que ela vai se alterar. E aqui é um dos mais problemáticos, porque isso aqui pode ser ruído. Então, se eu tenho um detector muito sensível, né, e quando a gente desenvolve, tem vários parâmetros para a gente controlar, se ele está muito sensível, quando ele tem essa primeira indicação aqui, mesmo que seja ruído, ele já vai começar uma etapa de retreino. E nem sempre eu quero que isso aconteça. Eu quero que ele consiga dar tempo, sem impactar em segurança, em performance, para entender se é ruído, se é gradual realmente, porque pode não ser isso aqui, ele pode não ser drift ainda. Então, eu não quero que o meu algoritmo seja muito sensível, eu quero que ele seja responsivo. Pode ser incremental, então, a partir de um determinado momento, a distribuição vai subindo, aqui está sempre subindo, né? Mas pode ser descendo, enfim, vai se alterar. A grande mensagem aqui é a distribuição dos dados vai ser alterada. Ou pode ser recorrente. E aí, gente, tem um ponto aqui que é... Aqui tem quatro tipos, né? E a gente falei que a gente tem aí cerca de 70 detectores hoje, se a gente pesquisar papers que são publicados, né, na literatura acadêmica sobre detectores de drift, tem cerca de 70, mais ou menos. E não existe um único que consiga atender a todas essas condições de uma maneira, uma performance suficientemente boa. E, normalmente, na prática, eu posso ter todos esses tipos de drift acontecendo numa stream de dados. Não é tão comum, mas acontece. Agora, acontece muito e é muito comum de ter dois tipos juntos, né? Bom, é bem raro, mas existe ter todos, mas mais de um é bem comum. E aí eu digo que não existe um único detector que trabalhe bem. Aí o que a gente faz? Aí a gente complica mais. Já estava complicado um pouco? A gente complica mais, que é eu preciso de mais de um tipo de detector. Então eu faço o que a gente chama de ensemble, né? Então eu pego dois detectores e coloco para trabalhar um balizando o outro para poder garantir que o meu modelo online vai continuar performando bem. Tá? E aqui eu vou mostrar um exemplo. É um exemplo sintético, tá? Não é um exemplo real. Só para a gente entender. Digamos que eu tenho aqui 4 mil eventos, a gente pode entender 4 mil operações de compra de cartão de crédito. Tá? E eu dividi esses 4 mil eventos em 4 grupos com 1000 eventos cada um. E imagine que isso aqui é o tempo zero e ali embaixo, né, no ponto 4000, seja o meu tempo, sei lá, 10. Então, em 10 minutos eu tive 4 mil processos ou eventos de compra por cartão de crédito. E eu tenho um modelo de fraude olhando para esse padrão e fazendo a classificação. É fraude ou não é fraude? Olhando assim, a gente não consegue perceber, né, se são diferentes ou se não são. Até diria que são iguais. Tem, dentro, quando a gente fala igual, dentro de um rigor matemático e estatístico, né? Mas quando a gente olha isso dentro da stream, a gente percebe que tem algo estranho, né, que tem aqui, começa aqui no 2000 e vai até o 3000 ali, né? Então, a olho nu, a gente consegue perceber. Só que a gente não está olhando isso a olho nu, nem se estivesse. A gente tem um algoritmo olhando para isso e vendo se tem problema ou não. E aí a gente coloca um detector para funcionar, né? Nesse caso é um detector de pH, chamado PageRinkley, é um tipo de detector. E ele conseguiu identificar que eu tenho um drift começando um pouco depois do evento 2000 e terminando um pouco antes do evento 3000. Né? Só que o que é esse um pouco depois? Ele demorou 66 operações de compra de cartão de crédito para identificar que teve um drift. Quando ele identificou que teve um drift, ele já começou o retreino do meu algoritmo. Tá? As minhas regras de negócio, como eu desenvolvi esse algoritmo, permitiu que ele começasse esse processo de retreino. E ele identificou que houve, que voltou ao padrão inicial no evento 2820. Então, com menos 180 eventos antes do que deveria ser, né? Então,
entra naquele ponto de falso positivo, falso negativo. Então, todos os detectores, eles têm esse gap entre o real e o que ele classificou, que é o delay do classificador. E isso pode impactar. Se o meu delay for muito grande, é aquilo que eu falei, eu posso estar deixando passar operações que são fraudulentas, ou se o meu delay for muito pequeno, eu vou ser cada vez mais, vou ter cada vez mais segurança. O ideal é que ele consiga identificar isso o mais rápido possível. Então, as métricas de um detector é justamente essa. A velocidade com que ele consegue identificar o drift, a taxa de falsos positivos, de falsos negativos, desvio padrão entre um drift e o outro, porque ele começa a conseguir caracterizar uma stream de dados. Então, se essa stream é uma stream de processos de compra e esse algoritmo é online, o que, que significa que ele está online? Ele vai funcionar para sempre, né? Então, ele vai continuamente tendo, sendo incitado a reconhecer padrões, tá? Então, ele vai se alterar também a inteligência, vai ser alterada a inteligência do detector. Então, ele consegue, ele é dinâmico o suficiente para trabalhar os seus parâmetros de forma a conseguir estar sempre performando dentro daquilo que a gente gostaria que ele estivesse. Mas ele é autogerenciável? De certa forma, sim. Mas, ainda assim, exige-se que a empresa tem um painel de observabilidade aqui para entender se está realmente funcionando como deveria, né? E aí aqui a gente vem como é que eram essas distribuições. Como eu falei, né, são distribuições que foram geradas de forma sintética. Então, três distribuições são iguais, né, com um desvio padrão de 1 e uma média de 0, enquanto que a distribuição Z ali é uma distribuição que ela é diferente, né? Ah, ela é diferente, ela tem um desvio padrão de 1.4 e uma média de 0.5. Dá para dizer que são diferentes? Depende da regra de negócio. Você, a gente que está modelando que vai definir. Estatisticamente, matematicamente, elas são diferentes. Mas para o meu processo seria, justifica eu começar uma etapa de retener, eu autorizar o meu algoritmo a ser retreinado? Vai depender de caso a caso. Não tem como responder sem ver os dados, sem ver o processo, sem conhecer a regra de negócio. A gente só pode dizer que sim, elas são diferentes. E aí, gente, como eu disse, né, a gente, essa apresentação ela foi feita para um evento que nós tivemos ontem, onde a gente tinha um programa do Quero Ser Data, que a RD está conduzindo, o Breno e a Lara podem falar daqui a pouquinho sobre. Então, era uma apresentação mais para um público mais júnior, um público que está começando em machine learning. Aqui tem pessoas que já trabalham, né? Mas eu queria deixar um ponto. Eu trabalho com machine learning há 18 anos, tá? E em data science, como eu falei, quase 23. E assim, uma coisa que eu percebo é o seguinte: a gente quer começar em machine learning e eu quero entender como é que os algoritmos funcionam. É legal fazer isso? Claro que é. É muito. Mas eu percebo um ponto, que é o seguinte: 80% das pessoas que eu conheci até hoje, e que eu liderei, e que eu ajudei a aprender machine learning, elas não tinham dois conhecimentos que eu considero essenciais, e quando eu falo eu não estou sozinho, que são esses dois caras aqui. PAC e ERM. Então, 80% das pessoas que eu já conversou sobre machine learning não sabe o que é isso. Então, para quem está aqui, que está começando, ou mesmo se já trabalha e não sabe, fica aí uma dica de pesquise sobre PAC, pesquise sobre ERM. Tá, mas pode falar um pouquinho sobre o que é? Posso. PAC, né, Probably Approximately Correct, foi um paper, tá, do Leslie Valant, que foi um cara que ganhou o prêmio Alan Turing em 1990. E é a base da explicação de por que, que uma função matemática aprende. Tá? Então, isso aqui explica por que, que uma função matemática aprende. É a base do machine learning. Tá? O que, que o PAC diz? É uma leitura pesada? É. Só o paper tem 55 páginas e dessas 55, 54 são formas matemáticas. É pesado? É. É bem pesado. E tem o livro. O livro é igualmente pesado, mas ele acaba atrás, por ser um livro, ele é mais didático, então eu recomendo. Mas ele diz, resumindo, tá, que na medida que eu entrego dados ao infinito para um algoritmo, é de se esperar que ele aprenda. Né? Digamos que eu não sei jogar xadrez, eu vou aprender a jogar xadrez.
À medida que eu joguei 100 partidas, e aumentei para 200, 500, 5 mil, exceto se eu tiver algum problema, eu tenho que estar melhorando a minha performance no xadrez. Tudo bem, eu posso não ser um grande mestre, mas eu vou melhorar. Então o PAC diz isso, que na medida que eu entrego dados suficientes ao infinito para um algoritmo, a curva de erro dele, ou seja, quando eu faço aquela etapa de teste, de validação, eu vejo se ele está aprendendo, se ele está errando menos, essa taxa de erro tem que diminuir. Então é mais ou menos assim, ao infinito de dados de experiência que eu entrego para o meu algoritmo, o erro tem que tender a zero. Quando é que tem um drift? Quando essa taxa de erro está caindo e de repente ela volta a subir. Significa que alguma coisa mudou, porque o meu algoritmo estava aprendendo e de repente a regra do jogo ela mudou. Então, para entender machine learning, estuda o PAC. Eu disse que é pesado, mas vale a pena ler, se esforçar ali, porque vai ajudar bastante. E o outro ponto, também igualmente, são os dois pilares de machine learning aí, o empiric minimization, que é toda a função de aprendizado de máquina, de machine learning, de modelo, de algoritmo, ela aprende monitorando o erro. Então, eu aprendo quando eu erro menos. Mas quando eu erro menos, eu preciso saber quando eu estou errando. Então, esse cara aqui, ele faz justamente isso. É a função de perda do meu algoritmo. Por que chama Empiric Risk Minimization? Porque quando eu coloco um algoritmo de machine learning em produção, eu preciso saber o seguinte. Ele vai sempre acertar? Dificilmente. Não existe um modelo de machine learning perfeito. Existe aquele que atende às regras do meu negócio. Tá? Eles vão errar. Mesmo numa classificação de se vai sair ou se não vai sair, vai errar. Uma classificação de spam ou não spam, ele vai errar. Se alguém falar para vocês que o algoritmo é 100%, ele não erra, essa pessoa está mentindo, está enganada. Tá? Então, o Empiric Risk Minimization ele faz isso. Ele olha para o erro empírico, ou seja, o erro da minha etapa de treino, da minha etapa de validação do meu algoritmo, versus o meu verdadeiro risco. Qual que é o verdadeiro risco? De eu colocar esse modelo em produção e saber se ele vai errar pouco ou muito. Então, esses dois caras aqui, leituras de matemática, leituras de estatística, eu recomendo, se não ser um especialista nisso, pelo menos conseguir explicar em miúdos o que significa isso. Vai ajudar bastante a entender como que os algoritmos funcionam. Tá, funciona para Deep Learning também? Funciona para Deep Learning também. Tá, então, funciona tanto para modelos que trabalham com dados tabulares, né, como eu disse, que são colunas e tal, como para Deep Learning. Por exemplo, o NLP, que o Pedro tem vaga aberta lá, trabalha muito com isso. E aí, um pouco, se alguém quiser ler sobre detectores de estado da arte, né, o que, que se usa mais comumente aí. A lista aqui é grande, tá? Eu disse que tem mais ou menos 60, 65 detectores de literatura acadêmica, só que se eu faço uma pesquisa, eu tenho uma query lá de busca nas bases principais acadêmicas, quando eu rodo daqui um mês já apareceu mais 10, 15 artigos. Então, isso vai continuar. Mas, normalmente, os que mais são utilizados são esses quatro aqui em produção hoje, né? O EDDM, DDN, PageRankly e Adaptive Window. Esses caras, eles normalmente trabalham da seguinte forma, né? Esses dois primeiros, por exemplo, eles ficam olhando a curva de erro, que é aquilo que eu falei baseado no PAC. O meu algoritmo está aprendendo e está errando menos. De repente, ele volta a errar, alguma coisa mudou. O quê? Provavelmente a distribuição dos dados mudaram. O PageRankly e esses dois caras aqui trabalham basicamente num conceito de janelas. O que, que é janelas, né? Eu mostrei lá 4 mil eventos divididos em 4 janelas de 1000. O que, que esses caras fazem? Eles trabalham com janelas deslizantes. Então, eu falo assim, olha, pegue como padrão os primeiros 100 pontos, os primeiros 100 eventos de compra com cartão de crédito. Esse aqui vai ser seu padrão. Então, ele vai ponto 1, ponto 2, 3, 4, 100. Aí, ele pega e muda para os outros 100. Ele compara esses dois. Se esses dois são diferentes, teve um drift. Ou teve um warning. Depende do quão diferente. Aí, eu vou dizer para ele quando ele vai entender que é um warning, quando que ele vai entender o que é um verdadeiro drift. O que é um warning, né? Se eu estou, por exemplo, com um algoritmo de árvores, né? Tem o pruning das árvores, ou seja, eu quero retreinar o meu algoritmo. Quando eu tenho um warning, eu não pruno uma árvore. Sei que está meio difícil de entender, mas eu não simplesmente derrubo aquele algoritmo e começo um do zero. O que, que eu faço? Tive um warning, significa que eu vou colocar uma árvore em background para aprender,
para ela não ter um cold start, ou seja, ela não vai começar do zero, ela não vai ter que pegar a inteligência do zero de novo e ir aprendendo, ela já vai ter um hot start, ou seja, o algoritmo vai virar, se houver um drift, ou seja, eu saí do warning e fui realmente pro drift, e aí ele já vai começar a trabalhar já com uma certa inteligência. Então, esses caras trabalham com esse conceito de janelas. Tá? Na minha tese, eu trabalhei com um chamado PSI, que o mercado financeiro usa, chama Population Stability Index, que é um dos métodos mais utilizados no sistema financeiro para determinar score de crédito. Então, qual é a propensão, qual é o meu risco em conceder crédito para uma pessoa, se ela vai não pagar aquele crédito, por exemplo, ou não. Então, os bancos usam muito PSI para fazer essa modelagem de distribuição estatística. E a gente usou isso como sendo um detector e performa bem em certos aspectos também. Então, basicamente é isso, gente, que eu queria falar para vocês. Eu vou pedir para o Breno ou para a Lara falarem um pouquinho aqui sobre o programa Quero Ser Data agora, aproveitando. Obrigada. Bom, gente, boa noite. Primeiramente, aí, parabéns, Pedro, parabéns, Rodrigo, pela apresentação. Né? A gente tem aí uma explosão de novas informações aí, e vão pipocando ideias, né? E eu acho que é isso. Eu vou apresentar, então, o programa Quero Ser Data. Então, na verdade, hoje eu estou aqui para fazer um convite. Talvez não seja para vocês, mas talvez seja para algum amigo, algum parente que está querendo entrar para esse mundo aí de ciência de dados. Então, é um programa da Raia Drogasil, né? A gente está com esse programa, é um programa de formação de 3 a 4 meses, mais ou menos, que a empresa está investindo, né, no funcionário. Então, assim, os selecionados eles já serão contratados pela Raia Drogasil e eles vão estudar durante 3, 4 meses. Depois disso, eles vão para a área de negócio para exercitar o que eles aprenderam num curso e estar ali no dia a dia já praticando num ambiente real aí. Então, o formato dele é um formato híbrido, então são 2 dias mais ou menos em casa e 3 dias com a gente lá no Novo Lab, né? Ali em São Carlos, na frente da estação. Quem não conhece está convidado a conhecer, né? A gente está ali. E o que mais que eu tenho para falar? É isso, gente, as inscrições estão abertas, vai até amanhã, sexta-feira, encerra, então está acabando. Então, se alguém conhecer, alguém aí que enquadra, são pessoas do último ano da graduação que a gente está procurando, ou pessoas já formadas que estão pensando em uma transição de carreira. Tá? No QR Code vai direcionar para o link, mas também vocês podem entrar na nossa página do LinkedIn, que tem todas as oportunidades lá. Tem o Quero Ser Data, mas também tem outras vagas também, da Droga Raia como um todo. Então, fica o convite aí para nos seguir. É isso, gente. Quer colocar, complementar alguma coisa, Brena? É isso, né? É isso, gente. Obrigada pela atenção. E diga. Então, esse programa é voltado para a ciência de dados e, assim, vai abordar várias coisas. A gente vai focar na parte técnica, né? Mas também em soft skills, porque a gente está procurando uma pessoa que ela vai ter esse conhecimento de ciência de dados, mas, ao mesmo tempo, conversar com as pessoas de negócio. Beleza? Ele é híbrido. O Miki, respondendo a sua pergunta, ele vai pegar a stack inteira, né? Vai ser uma capacitação que vai desde engenharia de dados, ciência de dados e analytics, BI, que a pessoa vai ser contratada, vai trabalhar ali primeiro como data learning, vai ser o primeiro cargo da pessoa na empresa, data learning, e depois ela vai ser contratada como data expert. E aí vai estar inserido numa área de negócio que vai ter esse know-how. Lógico que depois a pessoa, pelo próprio interesse, vai acabar transicionando para alguma área ali, né? Mas esse, a princípio, vai ser uma capacitação no âmbito geral na área de dados. Imagina. Deixa eu só complementar também, né, que quando a gente fala RD, muita gente não sabe o que que é, né, então é a Raia Drogasil, foi a junção aí das duas farmácias, e quando a gente fala Raia Drogasil, as pessoas pensam só na farmácia, né, eu acho que o público aqui é um pouco diferente, acho que já está mais claro isso, mas assim, a gente é hoje uma empresa tech company, né, então para poder cuidar de tudo isso, hoje a gente tem mais de 2.700 farmácias distribuídas pelo Brasil todo.
Então, para fazer tudo isso acontecer, a gente tem uma equipe parruda aí de ciência de dados que está olhando várias frentes aí. Então, quem quer entrar no ramo e quer ter um desafio aí, o campo é grande para explorar. Então, tem bastante coisa, é desafiador. É isso que eu queria colocar. Mais alguma coisa? Não, né? É isso, gente. Obrigada. Boa noite. Muito obrigada pela apresentação. Eu vou abrir para perguntas. Alguém tem alguma pergunta? Você perguntou ontem, não pode. Eu perguntei. É verdade, foi. Tá certo, tá certo. Olá. Você estudou, né? Fala a verdade. Estudei. Tá. Mas é uma coisa que eu não estudei, que eu queria entender melhor como funciona na prática. Quando você foi explicar do input ser variáveis independentes, tem muitos casos que são claros que as variáveis são independentes, mas quais testes seriam bons ser feitos para você conseguir verificar isso? Se uma matriz de variância é suficiente ou existem coisas mais robustas que seria bom ser feito nesse caso? Perfeito, perfeita pergunta, ótima pergunta. Assim, uma pergunta bem interessante, porque normalmente, o que um cientista de dados normalmente faz quando ele está começando, né? Ele recebe um conjunto de dados, vamos supor que tenha, sei lá, 100 variáveis. Ele coloca essas 100 variáveis no modelo e coloca o modelo para treinar, né? E aí ele começa a perceber que ele não tem uma resposta muito boa, o modelo não consegue convergir, ele vai lá, troca de modelo, não quero mais usar esse, vou usar outro. E ele não faz uma coisa que é importante, que é justamente isso. Você tem que entender que essas variáveis, elas precisam ser independentes entre si, né? Eu não quero ter duas variáveis que entreguem a mesma informação para o meu modelo, né? Porque primeiro que eu posso confundir o modelo fazendo isso. E segundo, que eu estou mantendo a complexidade. Por que que eu vou ter um modelo olhando para 100 variáveis, sendo que 50 seriam suficientes, né? Então, tem várias técnicas. A matriz de covariância que você falou é usada? É usada. Eu consigo entender quais são as variáveis que são dependentes e independentes dentro dessas variáveis que deveriam ser independentes entre si, né? E é o fenômeno da colinearidade. Então, eu quero evitar que exista isso. Existem outras técnicas, por exemplo, na verdade não é bem outras técnicas, mas que são técnicas empregadas assim, em conjunto, que a gente chama, por exemplo, de shape analysis, por exemplo, que é quando eu quero entender qual é a importância de cada uma das variáveis na resposta do meu modelo. Então, eu crio... Existem vários gráficos para isso, o mais comum é um waterfall, que é eu classifico as variáveis por grau de importância e eu consigo perceber aonde que eu vou cortar as minhas variáveis. Então, vamos supor que eu tenha 100 variáveis, eu olho para esse gráfico de importância das variáveis, eu começo a olhar a primeira, a segunda, a terceira, eu começo a ver que da 15ª para baixo, todas elas entregam a mesma informação. Eu devo continuar com essas variáveis? Provavelmente não, eu posso cortar, né? Então, eu começo a fazer esse tipo de análise para poder entender como é que o meu modelo funciona. Aqui tem uma coisa interessante também que eu já vi, é um erro comum, né, que as pessoas fazem quando estão estudando e tal, elas veem, puxa, existe um cara chamado PCA, né, que é eu vou decompor as minhas variáveis naqueles fatores que são mais importantes. Então, a pessoa faz isso e ela percebe, se eu cortar, sei lá, essas 4 variáveis entregam 90% da variância do meu modelo. Pô, 90% é bom, posso trabalhar só com essas 4 da 100. Só que a pessoa se esquece que quando ela roda um PCA, ela está mudando a relação num plano ortogonal de distribuição estatística. Ou seja, eu estou mudando as minhas variáveis. Então, eu não aplico PCA para fazer esse tipo de análise. Eu já vi isso acontecendo, por exemplo. Tá? Isso se usa para uma outra técnica. Mas sendo bem direto, assim... Sim, você precisa olhar se as variáveis são realmente dependentes, se não tem colinearidade. Shape Analysis é uma, Boruta é uma outra, outro framework que entrega bastante disso. Basicamente seria isso. Uma excelente pergunta. Você guardou para hoje, tenho certeza. Opa, Rodrigo. Bem legal a palestra. Eu tenho uma pergunta...
com relação à questão que vocês utilizam modelos vivos, né? Que é retreinado a todo momento. Imagino que não deve ser barato, né? É extremamente caro, porque uma vez a gente esqueceu um data flow lá, os processos simples ligados, né? $2,000, assim, tipo, nada, né? E imagino que o volume de dados que vocês têm trabalhado é big data de verdade. Sim. E algumas tendências aí, né? Eu acho que tem um fundador lá do Bootcamp, né? E agora ele publicou um artigo que eles mudaram da nuvem completamente e foram para um servidor físico, porque a margem da AWS, da GCP é extremamente alta e você precisa de recurso computacional para testar e melhorar o modelo. Deve ficar muito caro o modelo. Como que é um processo de infraestrutura de vocês? Vocês têm físico ou é tudo na nuvem? Vou falar até de um modelo que o meu squad trabalhou, é um dos modelos, assim, basicamente, são vários modelos que são core da empresa, mas acho que esse é o core da empresa, chamado de VUC, que é visão única do cliente. O que esse modelo faz? Imagine que eu vou numa loja da Raia e vou fazer uma compra. E eu falo que eu sou o Rodrigo Polverari, com telefone e tal. Aí eu crio um cadastro no app da Drogasil e faço o meu cadastro com meu nome completo, com CPF. Aí eu vou comprar na Drogasil e vou colocar que ao invés de Rodrigo Povera, eu sou Rodrigo Toledo. E começo a comprar com vários cadastros. E ainda por cima tem os programas de fidelidade, tem Universe, por exemplo. E eu preciso que o meu modelo, no fim das contas, consiga desambiguar todos os Rodrigos que compraram e dizer, todos esses Rodrigos, Rodrigo Toledo, Rodrigo Poverari, Rodrigo Pacheco, é a mesma pessoa, tá? Esse modelo, ele roda full cloud, full AWS, tá? Então, sistema de mensageria, fallback de erro, de retries, enfim, EMR é extremamente caro. Então, a gente tem um processo muito robusto. Essa arquitetura é muito grande, é um processo muito custoso. A gente roda 4 vezes ao dia, 3 agora. Todo esse modelo roda em nuvem. Tá? Todo esse modelo roda em nuvem. E, assim, é o cara que ele precisa ser retreinado no primeiro momento que a gente vê que ele está desambiguando errado. Por quê? Imagine que eu, Rodrigo, fiz uma compra e aí uma outra pessoa vai fazer uma compra. E o modelo, e essa outra pessoa, por exemplo, tem diabetes, né? E aí o Rodrigo recebe um e-mail de promoção no... Qual que é o remédio para diabetes? Grifage. Xigdu. Né? Eu não quero receber esse tipo de e-mail. Então, assim, impacta todas as métricas de marketing da empresa. Então, todos os processos de segmentação da empresa estão olhando para esse modelo. Então, respondendo a sua pergunta... Vale a pena rodar esse modelo on-premise, né, numa máquina, num servidor físico e tal? É muito risco para um processo tão importante. Então, é realmente caro, né, o nosso custo de nuvem até tem esse valor, mas não sei se a gente pode abrir, melhor não. Eu só posso dizer que é muito caro, muito caro. E assim, acho que quase todos os nossos processos hoje rodam em nuvem, exceto talvez no servidor de Kafka, que a gente tem on-premise ainda, alguns processos, mas é full nuvem e eu não vejo voltando para on-premise. Inclusive, a gente já está multinuvem. Então, a gente já tem GCP, a gente já tem Azure, então, assim, porque a gente já esgotou, para você ter uma ideia, a nossa conta da AWS, uma das nossas contas, a gente esgotou a capacidade de criar buckets no S3, por exemplo. Para quem não sabe, S3 é como se fosse um Google Drive ou um Dropbox. Guardar as devidas proporções. E você vai criando pastinhas lá, né? A gente já esgotou em várias contas a capacidade de criar pastinhas. Então, e mesmo assim, a gente não volta para on-premise. Eu não vejo isso acontecendo, assim. Então, e aí, respondendo sobre os modelos, né? Trabalhando em nuvem dá uma série de vantagens para a gente. Por exemplo, quando a gente trabalha em nuvem, eu sei se todos conhecem, por exemplo, a AWS, por exemplo. Mas cada processo desse a gente tem que provisionar uma série de serviços. A gente trabalha com o conceito de microserviços, né? O que é microserviço? Imagine um processo inteiro, uma camada de ingestão de dados, uma camada de processamento, uma camada analítica. Só que dentro de cada uma dessas etapas eu tenho microcélulas trabalhando de forma independente.
E eu subo tudo isso com o que a gente chama de infraestrutura como código, né? Então, eu tenho scripts de Terraform, por exemplo, que provisionam tudo. Então, é muito mais simples a gente trabalhar, simples com várias aspas aí, mas mais prático trabalhar em nuvem e ter essa facilidade de provisionar e destruir recurso rapidamente do que a gente trabalhar on-premise. Então, basicamente, a gente faz tudo nuvem. Pessoal. Rodrigo, muito obrigado. Sensacional a palestra, bem lúdica, bem obrigado. Diferente. É, e fiquei com dó do arquiteto aí que está lidando com essas multinuvens agora aí, porque, né? Bom, enfim. É, fiquei com duas dúvidas. Queria perguntar, assim, você pode abrir um pouco do tipo de dado que vocês utilizam, machine learning online e Drift, assim, com fraude ou é com as vendas que são feitas, os tipos de remédio, enfim, queria entender um pouco, se você puder abrir, né, pra gente. Claro. E aí a outra dúvida é, fiquei pensando assim, se faz sentido pensar num baseline de referência da métrica para quando tem essa mudança ou é outro tipo de conceito, como que funciona assim para entender do tipo, a gente está com uma referência aqui nessa métrica, houve o drift e mudou, não olha mais para esse baseline ou olha após retreinar, enfim, queria entender um pouco mais disso aí. Ótimo, ótimo, ótima pergunta. É, sobre os nossos processos, né? Assim, esse processo que eu comentei, que é o VUC, ele é full online, então a gente tem esse processo online hoje, inclusive os processos de retreino, tá? É o único hoje que está assim, mas a gente até ontem falou de um modelo de fraude, que ele nem é ainda um modelo de machine learning, mas provavelmente migre para isso e a gente vai precisar trabalhar no sistema online, justamente porque é fraude, né? Então, sim, esse modelo de desambiguação, que é o VUC, ele trabalha de forma online. E sobre o baseline, é exatamente isso, tá? A gente tem, para esse processo, a gente tem um baseline estabelecido, e esse baseline ele é continuamente revalidado, tá? E quando a gente percebe que o modelo não está desambiguando corretamente, a gente realmente faz esse retreino, mas a gente continua olhando os antigos baselines, para quê? Para a gente entender se os padrões voltam. E também para a gente conseguir ser o mais assertivo possível e criar snapshots no tempo para saber esse modelo conseguia desambiguar esse tipo de dado, esse outro desambiguava esse tipo de dado. A gente consegue ficar pingando no tempo as características do meu modelo. Então, e assim, a gente trabalha essa desambiguação, né? É até um conceito legal de quem quiser estudar, é um conceito chamado autoblock. Então, imaginem que a gente tem uma base de clientes, hoje 180 milhões de clientes, imaginem que entrou um evento, um cliente novo. Como é que eu vou olhar para 180 milhões... Imagina o tempo que eu levaria para poder olhar e ver, será que esse cara é igual a um dos 180 milhões que estão aqui? Então, demoraria muito. Então, o autoblock, ele consegue otimizar esse tipo de... Então, assim, é um modelo muito robusto e é bem importante que a gente tenha esses baselines bem estabelecidos, justamente para a gente conseguir retreinar, voltar numa condição inicial, enfim. Imagina. Eu vou fazer uma pergunta nada técnica, porque eu não conheço nada dessa área. Eu tenho uma dúvida básica do que você falou com relação a cliente. Quando os clientes entram e se cadastram, eles não têm um ID, que é o CPF? Tem. Por que você não coloca os CPFs no hash e de repente você acha um cara rapidamente? Por que você tem que fazer todo esse processo? Uma ótima pergunta e uma resposta mais simples. Nem todos os cadastros eles usam CPF. Não, então, assim, tem cadastro que tem só o primeiro, o segundo nome e um telefone. Sendo que eu, pelo menos, na minha vida, acho que eu já mudei de telefone umas 10 vezes. Então, nem sempre são. Existe agora, né, a gente tem vários processos hoje dentro da RD que trabalham justamente nessa limpeza e organização da nossa base de clientes, né? Então, hoje é bem difícil. Se a pessoa vai no app e ela faz um cadastro, necessariamente ela tem que colocar o CPF, tá? Então, um cadastro, seja no app da Raia, da Drogazil, ela vai colocar o CPF. Ela não consegue se ela não colocar o CPF. Até onde eu sei, ela não consegue. Agora, se você vai pela primeira vez numa loja física e faz uma compra, quase é bem difícil você dar o seu CPF lá. O atendente pode até perguntar no caixa se você quer colocar o CPF, não quer, mas, assim, tem muita gente que não coloca. E aí, quando essa pessoa coloca porque fez o cadastro no app, o nosso modelo precisa olhar para esse cadastro com o CPF e encontrar essa pessoa sem CPF em outro lugar. Então, sem dúvida,
Só que tem um outro problema, que a gente já pegou muitas vezes, duas pessoas com o mesmo CPF. Então, o nosso modelo erra em algumas vezes, por quê? Porque isso, quando a gente começou com esse modelo, porque a gente falava, puta, o CPF é impossível eu ter duas pessoas diferentes com o mesmo CPF. E tinha. A pessoa dava o CPF falso. Eu não sei por que que tinha, mas tinha. Então, a gente precisou realmente ter um modelo que desambiguasse que trabalhasse com padrões, enfim. Esse modelo hoje, ele olha para nome, sobre o nome completo, né? Ele olha para RG, para CPF, olha para e-mail, data de cadastro e gênero, né? E no começo ele dava igual peso para tudo isso, justamente porque o CPF nem sempre era único, né? Ele precisava, a gente entendia que seria uma relação unívoca, né? Ou seja, inequívoca, eu não vou ter duas pessoas no CPF. E tinha. E aí a gente começou a trabalhar um pouco o data quality, que é quando um cadastro ele é tido como bom cadastro e quando ele é um mau cadastro. Quando ele é um bom cadastro? Desses 6 parâmetros que eu disse, para ter pelo menos 3. Então, quando ele tem pelo menos 3, eu consigo ter condições de olhar para a minha base, dentro desse conceito de autoblock, né, entender se essa pessoa já existe lá ou se é uma pessoa nova. Eu atribuo o que a gente chama de Golden ID, né, ou o ID cliente novo para ele. Agora, quando ele tem menos de 3, ou seja, dois só dados, ou seja, tem um nome e tem um e-mail, por exemplo. Ou tem um só o nome. Então, a gente chama de bad quality, é um outro tratamento. Então, dentro do modelo, a gente ainda tem 2 caminhos possíveis quando se olha para data quality. É isso. Não, por mim, pode continuar. Nessa parte de fraude, todo esse aprendizado, quando ele detecta, você faz online a tratativa da qualidade ou de uma fraude em andamento. O que o site faz, entre aspas? Ele derruba a transação, ele mascara um erro, ou ele tipo, fala que é impossibilitado de entregar? Como vocês tratam isso? Tá, eu vou te responder essa pergunta de duas formas. Uma é como a gente faz na RD e uma como o modelo de fraude que o Machine Learning trabalha. Tá? Dentro da RD, o nosso modelo, até era bom se o Thiago estivesse aqui, né? O nosso modelo de fraude hoje, ele não trabalha com machine learning, tá? Ele não é um machine learning. Ele é um modelo de regras. Baseado em quê? Hoje, a gente tem um processo, toda operação de cartão de crédito, ela é validada por um terceiro, tá? Uma empresa contratada para fazer isso. E esse terceiro cobra lá X reais por operação que ele valida como fraude ou não, né? A gente processa cerca de 2 milhões de eventos de cartão de crédito por mês. Então, vamos supor que essa empresa cobrasse R$1, a gente tem que pagar 2 milhões para ela. Então, por conta disso, a gente teve que criar esse modelo e a gente começou com o modelo de regras. O que é esse modelo de regras? A gente não olha se é fraude ou não. A gente olha se aquele comprador é um comprador recorrente, conhecido, a gente tem informação dele. Então, eu não valido a fraude, eu valido o que é não fraude. Exatamente. Então, é isso que a gente faz. Então, essa é a resposta de como que a gente trabalha hoje. E aí, a complementação dela é, a gente vai migrar para o modelo de fraude? Quase que absolutamente certeza que sim, né? Porque a gente não quer continuar pagando para uma validação dessa, né? Mas o que eu estou falando aqui é o que eu, dentro da área de dados, imagino que vai acontecer, mas quem toma essa decisão era de negócios. Se a área de negócios achar, bom, eu vou minimizar o meu risco e vou continuar terceirizando, isso também pode acontecer. Agora, como que o modelo de fraude funciona? Por exemplo, eu trabalhei bastante com operações do Mercado Livre, tá? Dentro do Olist, que é o Olist é um marketplace, e ele trabalhava com operações, inclusive, do Mercado Livre. E o Mercado Livre e o Olist tem modelos lá de... Não sei se eu posso falar por eles aqui, mas enfim. Como é que o modelo... como é que funciona? A partir do momento que acontece uma operação de compra de cartão de crédito, normalmente, a operadora do cartão de crédito, ela pode ser informada de uma eventual fraude dentro de 15 minutos. Mesmo que você tenha comprado, a tua operação processou, legal, existe um delay aí de 15 minutos que essa informação ela pode ir para a operadora, como a Visa, por exemplo, ou para o banco, dizendo, olha, essa operação tem grandes chances de ser fraude,
Né? E aí, quando acontece isso, já se faz esse envio dessa informação. E se é, por exemplo, um processo que demanda, a pessoa fez uma compra, esse produto vai ser separado pelo fornecedor para ser despachado, imediatamente esse processo ele já é interrompido. Né? Então, é feito... quando é um cartão que é, por exemplo, clonaram os meus dados, né? E o meu cartão foi debitado. Então, esse processo de chargeback ele é quase que automático, né? Dentro desses 15 minutos, automático dentro desses 15 minutos, e a operação ela é cancelada. Então, é isso que um modelo robusto de fraude faz. Ele consegue dentro de 15 minutos. Quando eu falo 15 minutos, também pode ser menos, é que depende muito do tipo de processo, né? Quando a gente fala processo instantâneo, é real time. Esse real time, às vezes, é milissegundos, às vezes não é, às vezes leva minutos, tá? Então, acontece assim, mas na RD é dessa forma que eu te falei. Pessoal, eu vou fechar com a pergunta da Mariana, por causa do nosso schedule, mas não se preocupem, tem o coffee, vocês vão poder trocar figurinha, conversar. Obrigado, gente. Rodrigo. Eu tenho prioridade hoje, porque é meu último dia. Então, eu tenho vantagem. Sobre o desvio, né, o drift, eu entendo que é muito importante que em sistemas online, né, em machine learning online, isso seja detectado muito rapidamente, e por isso você usa, né, os detectores aí que você citou. Eu queria saber, em sistemas que não são online, né, sistemas que são embed e tal, esses detectores também são aplicáveis? Faz sentido eu usar esse tipo de detector ou não? São outras técnicas que são utilizadas para verificar, né, essa mudança nas características do público, enfim, que a gente está observando. Tá, ótima pergunta, Mariana, né? Tá. Quando a gente trabalha em batch, né, então vamos começar um modelo de fraude do zero. Então a gente, vamos supor que é um aprendizado, no fraude vai ser sempre supervisionado, então eu vou entregar para ele o que são operações fraudulentas e o que não são, ele vai aprender com isso. Esse dataset ele foi construído com dados passados, né? Eu estou olhando para a experiência passada, não uma experiência futura. E eu treino e coloco esse modelo em produção, né? E eu tenho as métricas que eu acompanho a performance do meu modelo. Aí você me pergunta assim, mas como é que você vai monitorar a performance do modelo em produção se você não sabe se é fraude ou não? Bom, uma das métricas principais é a gente saber se o chargeback, né? Se a quantidade de pedidos de chargeback estão aumentando. Significa que o meu modelo está classificando como sendo não fraude, mas o dono do cartão que provavelmente foi clonado está reclamando, está pedindo chargeback, ou seja, o meu modelo está performando mal, né? Eu tenho que retreinar esse modelo. Aí eu posso pensar o seguinte: bom, esse modelo ficou em produção, sei lá, 60 dias com aqueles dados que ele levou para treino, né? E aí eu comecei a perceber a quantidade de aumento de pedido de chargeback. A primeira coisa que eu faço é, eu pego informações do período de 30 dias para trás, daquele momento que eu percebi que a quantidade de chargeback está aumentando. Então eu pego 30 dias para trás. O 30, estou falando, estou arbitrando, pode ser mais. Eu pego 30 dias e eu faço um mapping disso com o meu dataset que eu usei para treino, tá? Então, o dataset lá, tinha lá 6 meses, eu coloco mais 30, últimos 30 dias nele e faço um novo retreino. Como é que eu sei que houve mudança de conceito nesses 30 dias que se passaram desde que eu fechei o meu dataset, né, para esses 30 dias agora? Eu olho para as novas métricas de treino e validação do meu modelo e eu percebo... Quando eu faço esse retreino, né, assim, se você está com o seed controladinho ali, né, e você treinar de novo o modelo no mesmo dataset, espera-se que ele apresente as mesmas métricas. Eu coloquei mais 30 dias de inteligência nele. Então, as métricas vão ser diferentes. Se essas métricas forem diferentes, significa que realmente esses dados trouxeram informações diferentes para o meu modelo, né? E aí, como é que eu faço para saber se esses 30 dias são diferentes ou não? Essa é uma resposta. E a outra é, eu pego 30 dias desse meu modelo, né, e eu olho a distribuição estatística e comparo com a distribuição estatística de 30 dias que eu tenho no meu dataset. Então, por exemplo, eu tenho lá 30 dias, sei lá, os últimos mês de janeiro. Aí eu olho, eu começo a se retenho no mês de abril. Então eu pego ali março, que são 30 dias para trás, e comparo com esse janeiro. Olha essas duas distribuições, elas são iguais? Provavelmente não. Mas e se elas forem iguais e mesmo assim o meu modelo está errando? Então significa que
O meu processo de validação, onde eu entendi que eu estava performando bem, na verdade, ele pode não estar performando bem, tá? Ou mesmo... Então, como é que eu faço para sair dessa cinta? Né? Eu tenho que voltar mais lá. Eu tenho que voltar 30 dias, 45, 30 dias. Eu tenho que encontrar aonde que mudou, porque alguma coisa aconteceu, porque o meu modelo passou a deteriorar, ele passou a não performar bem. E aí vem naquele ponto, né? A gente é cientista de dados e tal, a gente sabe disso. Entra naquela etapa de experimentação, né? Aquela etapa que a gente tem que ficar pegando informação, limpando dado, colocando para treinar esse modelo. Um outro ponto importante é uma etapa muito pesada de processamento, de modelo é o hypertuning. Então, a gente sabe que, dependendo da quantidade de dados que você dá o modelo para poder fazer o hypertuning, ele demora demais, né? Demora muito. E, às vezes, a gente não tem tempo para poder esperar, então a gente acaba trabalhando com um cenário de parâmetros menor, e aí eu começo a perceber, putz, os dados não mudaram, mas o modelo performou mal. Então pode ser que o meu hypertuning não foi bem feito, eu não cheguei na condição ideal do meu modelo. Tem que voltar para a etapa de hypertuning, aquele grid set que a gente faz, que demora dias e dias, principalmente se é NLP, por exemplo, né? Redes neurais aí, que você trabalha, às vezes você fica semanas treinando, né? Exceto se você vai para uma nuvem, tem uma máquina com 10 GPUs, aí você consegue, a um custo muito alto, mas você consegue maximizar. Mas é bem isso que a gente faz, é a experimentação. E se você perguntou sobre usar Drift para modelos que são em batch, é possível sim, você consegue usar, você treinou esse modelo em batch, tá? Então o dataset foi um dataset que você fechou ali e trabalhou com ele e colocou o seu modelo em produção. É perfeitamente possível você colocar um detector de drift ali, mesmo que o teu processo de retreino não vai ser feito automático, ou seja, você vai ter que parar o teu modelo. Baseline dos dados que você treinou. Mas faz sentido isso. Faz. E é feito. Não, não vai, não vai, faz sentido. E se usa bastante até. Não, assim, se você perguntar para mim, todas as empresas, depende da maturidade da empresa. Então, tem empresas que estão começando a trabalhar com machine learning, e aí acabam não fazendo isso. Assim, tem muito caso, né, de empresas, por exemplo, a gente tem uma pessoa dentro do nosso time de MLOps que fez uma survey, não sei se foi na pós-graduação que ele fez, enfim, ele fez uma pesquisa, foi no MBA, para entender o grau de maturidade das empresas na área de dados, né? Ele tem lá dentro da... Tem amigos de conhecimento, mandou para várias empresas. E tinha coisas do tipo assim, você usa Feature Store? Sim. Para quê? Ah, não sei. Pediram para implementar, tá aí, mas não usamos ainda. A pessoa não sabe o que é um Feature Store, por exemplo. E não é demérito não saber, porque não é todo mundo sabe mesmo. Né? É bem difícil a gente achar quem use. Então, é esse o caso. A pessoa trabalha com modelo em batch, e às vezes nem sabe que existem detectores para detectar a mudança de distribuição estatística dos dados, então ela não usa porque ela não sabe, porque não tem maturidade ainda. E normalmente você vê isso em empresas de startup que estão começando, exceto se a empresa pega e contrata alguém que é especialista, que tem muitos anos trabalhando, aí a pessoa acaba levando isso. Mas faz sentido, sim, faz sentido. Bom, pessoal, muito obrigada pela palestra, Rodrigo. Eu vou passar para as considerações finais. Quem não pode perguntar, não se preocupe, a gente vai ter o coffee agora, não se sinta excluído. Novamente, agradecer que veio por liberar o espaço, liberar o coffee para a gente. E se você tem um trabalho, tem uma palestra, querem apresentar no próximo evento, venha conversar com a gente, venha trocar uma ideia com a gente. A gente é super aberto a novas palestras, a novas pessoas. Novamente, aqui é onde vocês podem nos encontrar, no YouTube, no Telegram, no Drive, no LinkedIn. Ali tem alguns QR codes. Bom, nós éramos em três organizadores. Continuamos eu e o Mick. E como recado final, ficou um pouco frio depois que ela falou, o jeito que eu peguei. Eu não estava preparada para aquela hora, mas não tem palavra para agradecer, né, por tudo que você fez pelo time.
Sem você, a gente não estaria aqui hoje, né? Porque foi você que começou. Mas para trazer apenas uma frase, a gente gostaria de expressar a nossa sincera gratidão para você, Mariana, pelo tempo e dedicação que você dedicou ao grupo Sanka Data Science, e sua presença e contribuições foram inestimáveis. E é isso, pessoal. Bora pro coffee.